Salve, salve! Muito boa tarde a você que se liga na TV FERJ! Fica à vontade, chega mais, senta aí. Você tá na casa do futebol carioca. É a TV FERJ trazendo para você a Taça Corcovado, o segundo turno do Campeonato Carioca da Série B1, em sua sexta rodada, com um grande jogo sempre, todas as emoções de mais um grande jogo. Na telinha aqui do Facebook e do YouTube da Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro. Hoje, direto aqui da folclórica, histórica Rua Bariri, Olaria e Americano, que já jogam aqui no Sub-20. Não é esse o jogo que nós vamos transmitir. Esse jogo já está quase no finzinho, porque atrasado, é verdade, é preliminar do Campeonato Carioca de Juniores aqui, com o Americano vencendo o Olaria nesse momento pelo placar de 2-1. Daqui a pouquinho teremos a bola rolando, aí sim o jogo de fundo desta tarde, o jogo que viemos aqui transmitir e que você está ligando aí, está se conectando com a gente na TV FERJ para curtir, para assistir. Olaria e Americano pela sexta rodada da Taça Corcovado, o segundo turno do Campeonato Carioca da Série B1. O Americano em campo aqui, daqui a pouquinho, venceu o primeiro turno, a Taça Santos Dumont já tem sua vaga garantida nas semifinais gerais do Campeonato Estadual, mas ainda assim vai buscando aí uma boa campanha também nessa segunda fase, nesse segundo turno da competição. O Olaria olhando mais para a parte de baixo da tabela, preocupado com o rebaixamento, dependendo do que aconteça ao longo dessa rodada, pode até mesmo terminar o sábado dentro da zona de descenso. Descem três equipes para disputar a Série B2 do Campeonato Carioca, a terceirona do estado do Rio de Janeiro, no ano que vem. 2:59, as equipes vindo dos vestiários para daqui a pouquinho pintarem no gramado aqui da Rua Bariri, o estádio Antônio Mourão Vieira Filho, histórico estádio do futebol carioca, e os primeiros detalhes, as primeiras informações de Olaria e de Americano lá no gramado, na beirinha, ali da linha lateral do campo da Rua Bariri. Nosso repórter João Oliveira traz para você a partir de agora, 3 horas da tarde. E aí, Johnny, beleza? Boa tarde para você. Beleza, Gonçalo? Muito boa tarde a você e todo mundo ligadinho aqui na TV FERJ. Daqui a pouquinho o jogo já começando aqui na Rua Bariri. E as duas equipes que vêm num momento diferente na semana e no campeonato, né? O Americano, a gente sabe que vai bem na classificação geral, ganhou o primeiro turno e vai muito bem na Copa Rio também. No meio de semana, meteu 6-2 para cima do Madureira e encaminhou a classificação para a próxima fase, enquanto o Olaria descansou durante a semana, treinou muito para consertar o 3-0 que tomou do América no sábado passado, lá no estádio Gilito Coutinho. Portanto, o Olaria tentando, buscando recuperação. O Americano também vislumbrando aí a classificação nessa segunda fase do campeonato, segundo turno, para poder também chegar nas fases decisivas do campeonato. Valeu, Johnny. Johnny Oliveira ali na beira do gramado. Nosso João Oliveira trazendo os primeiros detalhes de Olaria e Americano. Daqui a pouquinho se enfrentam aqui pela sexta rodada da Taça Corcovado, segundo turno da Série B1 do Campeonato Carioca. Como o tempo urge, vamos direto às escalações aqui de Olaria e de Americano. Começando, claro, pelo dono da casa, o time do Olaria, escalado pelo técnico Ademir Fonseca. Mais ou menos assim, tá? Gabriel, goleiro número 1, goleiro que teve fraca atuação diante do América na última rodada, jogo que você transmitiu aqui com a gente na TV FERJ. O Iago é o lateral direito com a 2, a dupla de zaga com Bruno e William. O Leandro Chaves está ali com a número 6, vamos ver como é que ele de fato atuará nesse time montado pelo Ademir Fonseca. Brenner tem a 5, o Lapaz tem a número 8, o Eberson é o camisa de número 20. Jefinho tem a número 11, o Jonathan tem a 7, o Raí é o homem mais avançado, camisa número 9 da equipe do Olaria. Vamos agora à escalação do Americano de Campos, o alvinegro do Parque Tamandaré. Tem o Luiz Henrique, goleiro número 1, Sanderson na lateral direita 2, Admilton 3, Gabriel 4, Vandinho na lateral esquerda com a número 6, meio de campo de Abuda 5, Rafinha 8, Marcos Vinícius 10, mais à frente o Gustavo e a dupla de ataque da equipe do Americano. 31 gols nesta temporada, Maicon Aquino com a número 7, Cláudio Maradona com a número 9, esse é o time do técnico Josué Teixeira. A arbitragem para esse jogo, válido pela sexta rodada da Taça Corcovado, fica a cargo do Tarcísio Pinheiro Caetano. Ele vai ser auxiliado pelo Rafael Cepeda de Souza e pelo Rafael Gomes Rosa. Tá aí o trio de arbitragem na tela para você. Daqui a pouquinho a bola rolando para Olaria e Americano, sexta rodada da Taça Corcovado para você.
Além desse jogo, outros tantos jogos movimentam essa sexta rodada. Na tela para você conferir, jogos de agora, 15h, Audax e Barcelona em Moça Bonita. Duque de Caxias recebe o Santa Cruz no Marrentão. Marrentão que está interditado para as próximas rodadas, a exemplo do estádio Ângelo de Carvalho, também que recebe os jogos do Americano. São Gonçalo e Barra da Tijuca se enfrentam no Alzirão. No Eduardo Guinde, Friburguense e Sampaio Corrêa, jogo que você curte na Rádio Ferge. Olaria e Americano aqui na Bariri, Tigres e Angra dos Reis em Los Lários, lá em Xerém. No Ferreirão, Carapebus e Arte Sul. Amanhã teremos Itaboraí e América. Bom sucesso contra Gonçalense, o Serrano recebendo o Serra Macaense no fechamento dessa sexta rodada da Taça Corcovado, o segundo turno do Campeonato Carioca da Série B1. E na tela para você, como eu falei, Rádio Ferge, levando para você, nesse momento, as emoções de Friburguense e Sampaio Corrêa. Você acessa ferge.com.br/rádio ou baixa o aplicativo na loja de aplicativos do seu smartphone. João Oliveira está ali com um dos técnicos, com um dos professores. Coloca em campo aí seu 11 inicial para daqui a pouquinho esse grande duelo pela Taça Corcovado. Manda ver, Johnny. Estamos aqui com o Ademir Fonseca, o técnico do Olaria. Expectativa para essa partida e o momento do Olaria no campeonato, buscando essa recuperação, né, professor? Boa tarde. Não resta dúvida, é um clássico da competição, né? Contra o Americano, que é o campeão do primeiro turno. A gente espera, nesse segundo turno, começar a nossa reabilitação diante do último jogo que a gente teve contra o América, que não conseguimos jogar bem. A gente consegue, hoje, dentro do nosso domínio, conseguir um resultado positivo, que seria muito importante para a classificação geral da nossa equipe e do grupo. Ok, obrigado, professor. Boa sorte. O jogo já começou com você, Gonçalo. Valeu, João. Obrigado ao técnico Ademir Fonseca. E simbora, que agora é a Vera. Tá valendo o jogo, tá rolando a bola para você ligado aqui na TV Ferge. Participe com a gente, mande a sua mensagem aí na caixinha de comentários da live no Facebook da Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro. O Olaria já vem para cima, um uniforme diferente, a camisa azul mais clara que o habitual, que o tradicional uniforme da equipe olariense. Jonathan tenta levantamento para dentro da área, o corte feito pela zaga do Americano. O próprio Jonathan chegava ali na briga pelo rebote e comete a falta. Jogo paralisado no campo de defesa da equipe campista. Ao meu lado, nos comentários desse grande jogo pela Série B1 do Campeonato Carioca, o homem que mais entende de futebol de base do Brasil, mas vai dar seu pitaco também aqui no futebol profissional. Olaria Americano, com os comentários de Pedro Venâncio. E aí, Pedrinho, muito boa tarde para você. Salve, Gonça. Boa tarde a todos. Mais uma vez, um prazer estar aqui comentando um jogo pela TV Ferge, pela Live Sport, né? E a expectativa de um jogo em que os dois times estão jogando, o Olaria com a corda no pescoço e o Americano tentando, né, sacramentar a liderança no geral, que vai dar vantagem de dois resultados iguais e a vantagem do mando de campo no jogo de volta nas semifinais gerais da taça, nas semifinais gerais da Série B1 do Rio de Janeiro, né? Isso aí, o Americano que já tem bola parada a seu favor, levantamento feito pelo Gustavo, toque de cabeça do Maicon Aquino, se perde pela linha de fundo, é só tiro de meta em favor da equipe do Olaria. Voltando a falar sobre os times, o Olaria com um elenco praticamente remontado ao longo da segunda divisão, né? Começou com um grupo, né, que assumiu a gestão foi terceirizada, né? E no meio do caminho houve divergências entre o grupo e a diretoria, e teve, né, uma troca, novos jogadores contratados, né, para esse segundo turno. Então, um campeonato caótico, né? O time está a 3 pontos à frente da zona de rebaixamento, com Santa Cruz, com Serrano, que se o Olaria perder hoje, realmente vai se aproximar muito, pode dar, se aproximar perigosamente da zona de rebaixamento. E o Americano venceu o primeiro turno, né, com uma vitória em cima do Tigres, né, um gol do Michael Aquino, e tem um time bem ajeitado, uma mescla de garotos da base, o Sanderson, o Gabriel, que ganhou a posição, ficou com a posição, herdou a posição do Cadu, que foi para o Estoril, com jogadores experientes, né, um pouco mais experientes, como o Admilton, que é figurinha carimbada na segunda divisão carioca, e uma dupla de ataque mortal, né, que é Maradona e Michael Aquino, a dupla Maraquino, que já tem 31 gols na temporada, como você falou. São dois jogadores que certamente vão estar na Série A do Campeonato Carioca nos próximos anos. O Olaria tem mais uma falta ali agora a seu favor. Pelo lado esquerdo de ataque, vem bola levantada aí na área
do Americano. Olaria que você curtiu aqui na TV Ferj, rodada passada, jogo contra o América. Teve bons momentos na partida, mas acabou saindo com um resultado extremamente negativo de 3-0. Vamos ver como se apresenta hoje. Leandro Chaves meteu cruzamento, toque de cabeça do Bruno. Estava livre de marcação, mas não conseguiu botar na direção do gol. Só tiro de meta em favor da equipe do Americano. Levantamento com a qualidade do Leandro Chaves. O toque de cabeça do Bruno. Bola que se perde pela linha de fundo. Vai lá para a cobrança da reposição o goleiro Luiz Henrique. Em que pese esses momentos diferentes das duas equipes, né? O Americano vem embalado pela goleada no meio de semana. Primeiro jogo de oitavas de final da Copa Rio sobre o Madureira, 6-2. Mas três jogos sem vencer pela Série B1 do Campeonato Carioca. Uma derrota e dois empates da equipe que, como disse o Pedrinho Venâncio, venceu o primeiro turno. Pintou cruzamento para dentro da área, corte feito pela zaga do Americano. Briga pela sobra de bola, Leandro Chaves tenta novo lançamento. Rebate de qualquer maneira, o Sanderson bate lá para o campo de ataque. Matou bonito ali o William, rapaz, com qualidade, com categoria. Tenta abrir o jogo ali pelo setor direito com o Brenner. Passe errado, ela volta para o Brenner. Dá uma bica nela lá para frente. Chegou o Admilton moralizando a situação pela equipe de Campos. Mandar aqui os primeiros abraços para o Igor Moreira, para a Regina Saldanha lá em São Gonçalo, novato da Silva, em Caxias do Sul. E o Fábio Vale também em Glasgow, na Escócia, curtindo a TV Ferj. Faça como eles, mande aqui o seu recado, o lugar de onde você está falando, seu palpite para o jogo, sua torcida, seu grito de guerra. Seu recado para alguém, mensagem de amor, convite para sair no sábado à noite. Fica à vontade, viu? Por aqui vem o Americano. Jogada do Cláudio Maradona, clareou, mas na hora do chute não pegou legal na bola. Ela fica tranquila nas mãos do goleiro Gabriel. Conferir aí na repetição a boa jogada do Cláudio Maradona. Jogador que é um 9, mas que tem muita mobilidade, tem qualidade, tem categoria, sai da área. Participa da armação das jogadas, às vezes encara a marcação. Jogador muito versátil, um atacante bom demais. Tá mais pra Cláudio ou pra Maradona? Nesse momento, muito mais pra Maradona que pra Cláudio. Claro que guardadas as devidas proporções. Mas tá fazendo jus ao apelido aí na fase recente, o Cláudio Maradona. Lateral pra equipe do Americano de Campos, ali pela ponta direita. Chega ali pra cobrança o Sanderson. Sem nenhuma pressa, com tranquilidade. Vai para a movimentação de bola ali pelo setor direito de ataque do Americano. Agora toma uma certa distância, vai jogar essa bola lá para dentro da área, buscando a presença do Maicon Aquino. Sobe com ele o Bruno, toca de cabeça, rebatida lá para dentro da área do Abuda. Maradona caiu e é pênalti! Pênalti a favor do Americano! Aos 6 minutos do primeiro tempo... Muita reclamação dos jogadores do Olaria. A gente vai tentar colocar na tela para você a repetição. Vai pintar cartão amarelo ali para um jogador do Olaria e você vai conferir no replay. Pedro Venâncio, pênalti a favor do Americano. Olha, fiquei na dúvida vendo esse replay, viu? Quem estava na jogada, acho que foi o Bruno Costa, número 4, né? Ou foi o William? Foi o William? Eu achei um lance bem duvidoso, assim. Achei muito rigorosa a decisão do árbitro. Vamos ver se ele vai manter esse critério o jogo todo. Cobrador oficial de pênaltis do Americano é o Marcos Vinícius, é o Marquinhos, é o camisa número 10 da equipe do Parque Tamandaré. Ele contra o goleiro Gabriel, autorizado, 7 minutos do primeiro tempo. Partiu Marcos Vinícius, caminhou, pé direito, bateu! Gol! É do Americano! É dele, Marcos Vinícius, camisa número 10. Na cobrança de pênalti, com tranquilidade, com categoria, deslocando o goleiro Gabriel. Arqueiro para um lado, bola para o outro, nenhuma chance para o goleiro do Olaria. Está aberto o marcador aqui na rua Bariri, logo aos 7 minutos do primeiro tempo.
1 para o Americano, 0 para o Olaria, Pedro Venâncio. É um pênalti até certo ponto duvidoso, mas muito bem cobrado pelo Marcos Vinícius, né? Deslocou o Gabriel, abriu o placar e esse gol certamente vai mexer muito com o psicológico do Olaria, né? Que já sofreu 3-0 contra o América na rodada passada, perdeu por 3-0 e está perto da zona de rebaixamento, né? Então é um gol que vai mexer muito, perdendo o jogo em casa, né? E vamos ver como é que o Olaria reage a esse gol sofrido no início do jogo. Já vem a Americana de novo, a tentativa do Gustavo. Ela está viva dentro da área, sobe, tira de cabeça o William. Chega na sobra de bola o Brenner para conferir, moralizar o lance. Houve um toque de braço. Jogo paralisado, falta em favor da defesa ali do Olaria. Gonça. Diga, João. Naquele bololô ali, após a marcação do pênalti, muita reclamação sobre o cartão amarelo para o número meia dúzia do time do Olaria, o Leandro. Certo, Leandro Chaves, jogador experiente da equipe do Olaria, recebendo aí o primeiro cartão amarelo do jogo. Curioso que não foi quem fez a penalidade, quem cometeu a infração ali dentro da área, na visão do árbitro Tarciso Pinheiro Caetano, mas sim o Leandro Chaves pela reclamação. Olaria tenta a reação, arrancava por ali o La Paz, corte feito pela zaga do Americano. Briga lá na frente o Maicon Aquino. A arbitragem para e pega a falta sobre o camisa número 7 do Americano de Campos. Olaria é exemplo do que acontecera na semana passada contra o América. Contra o América ele começou melhor o jogo e acabou sofrendo o gol. Aqui não é o caso, não tinha dado ainda para ver quem tinha começado melhor o jogo. Já toma um gol logo aos 7 minutos, a equipe dirigida pelo técnico Ademir Fonseca. Bola alçada para dentro da área do Olaria, toque de cabeça do Vandinho. E aí está em posição irregular o Cláudio Maradona lá pela ponta esquerda. Você vai chegando com a gente aqui na TV Ferge, vai mandando a sua mensagem, vai mandando aqui os seus abraços também na transmissão no Facebook e no YouTube da Federação de Futebol do Rio de Janeiro. O Americano recupera no ataque, Cláudio Maradona bateu, Gabriel! Vai lá no canto direito, goleiro do Olaria, faz defesa em dois tempos, defesa difícil, é pressão do Americano nesse começo de jogo, fez 1-0, vem pra cima pra já tentar liquidar a fatura. Você viu aí o chute do Cláudio Maradona, boa defesa do Gabriel. É um erro na saída de bola do Olaria, salvo engano do William aqui. O Maicon Aquino recuperou a bola, foi para cima, né? Tocou para o Cláudio Maradona que bateu, boa defesa do goleiro Gabriel. A bola quicou, o campo é muito irregular, a bola foi difícil, o Gabriel fez uma boa defesa. E agora o erro foi na saída do Americano, Leandro Chaves tentou o passe em profundidade, a bola que fica nas mãos do goleiro Luiz Henrique. Que liga, tenta ligar rapidamente o contragolpe aqui pelo lado direito. Chega bem na antecipação, o Jonathan. Faz o domínio, rola pelo miolo. La Paz faz o toque por dentro com o Leandro Chaves. Sempre meio campista, hoje jogando com a camisa meia dúzia. Havia dúvida exatamente de que formação adotaria o Ademir Fonseca. Atuando aí com três zagueiros, o Leandro Chaves participando da armação de jogadas da equipe do Olaria. Ele começou a jogada como lateral esquerdo e se mandou e não voltou. Não deu nem pista do paradeiro aí pra turma. Toque do Jefinho ali de lado. Jonathan. Esse é o La Paz. Encara a marcação, de escola bom. Toque de calcanhar. Eberson fez o cruzamento no segundo pau. Toque de cabeça pro meio. Luiz Henrique. Se joga nessa bola, impede que ela chegasse a seu destino, que eram os pés do Raí. Estava ali no meio da área esperando esse toque. O Americano volta para o campo de ataque. Maicon Aquino deixa mais atrás com o Sanderson. Encara a marcação, bota a velocidade, vai para dentro do Leandro Chaves. Na velocidade era para o Sanderson, mas na experiência deu Leandro Chaves. Toma a frente no lance, sai jogando o camisa meia dúzia do time do Olaria. La Paz. Jonathan pressionado. Tocou nela o Marcos Vinícius, mas ela sobrou nas mãos do Gabriel. Dessa vez tenta descer pelo setor direito o Olaria. Combate dado ali pelo Marcos Vinícius com falta sobre o camisa de número 11 do time da casa, o Jefinho. Vai ver aí aquela mordiscada no tornozelo, né?
Chegou mordendo por ali o Marcos Vinícius, autor do gol único do jogo até aqui. Gol de pênalti marcado aos 7 minutos. 1-0 vai vencendo a equipe do Americano. O Americano com essa vitória vai chegando a 11 pontos. Vai botando uma pressão na galera que está ali no topo do seu grupo nessa Taça Corcovado. Na medida do possível a gente vai tentar acompanhar também os demais resultados dos jogos acontecendo nesse momento, às 3 da tarde. Bola rolando às 3 da tarde. Para a maior parte dos jogos dessa sexta rodada da Taça Corcovado. E a gente vai trazendo para você, na medida do possível, a marcha dos placares, os resultados desses confrontos. Falta ali em cima do Lapaz. E vai pintar o primeiro cartão amarelo para jogadores do Americano no jogo também, né, João? Exatamente, o lance ali bem forte para cima do Lapaz, a reclamação tímida. Pintou o cartão ali para o jogador do Americano, camisa número 7, Maicon Aquino. Um cartão amarelo para cada lado nesse início de jogo. Desnecessário esse cartão, né, cara? Falta no meio campo, né? Acho que poderia ser evitado, né? Daqui a pouco ele participa de alguma jogada mais ríspida e tem algum problema, né? Verdade. E logo no Lapaz, né? Você imagina os problemas do mundo aí, o cara tá... Maicon Aquino não aliviou, nem para quem tem a paz no nome. Tamanha vontade aí, a sede, a fome de Maicon Aquino na disputa das jogadas. Toque feito ali no setor esquerdo de defesa do Olaria, sai para o jogo, Bruno. Leandro Chaves, tentou passe mais à frente, bloqueia a defesa do Americano. Bruno Costa chega na conferência. Recupera a bola, faz o toque lá no miolo de zaga com o William. Habilidade, faz o giro, com tranquilidade, categoria, sai para o jogo. O time da casa, a equipe olariense. Leandro Chaves, encara a marcação do Abuda, faz a finta, tenta o toque por dentro, chega bem no combate, o Marcos Vinícius recupera pelo time do Americano. Vandinho já adianta com Cláudio Maradona, parte para cima do Brenner, acelera, bota para correr, invadiu a área na ponta esquerda, chega bem o Brenner, trava o lance, cede o escanteio para a equipe do Americano, mas impedindo a progressão do Cláudio Maradona, que tentava ganhar a área da equipe do Olaria. E depois do lance o Brenner chutou a bola lá na arquibancada, garoto, tá chegando aí nesse time do Olaria. Na escalação, aqui a gente até recebe a escalação com a situação dos contratos dos jogadores, o Brenner ainda classificado como um amador. Aqui pelo Olaria Atlético Clube. Vem na bola o Gustavo, de pé direito cruzou no primeiro pau, Maicon Aquino. Toque de cabeça sem perigo, é só tiro de meta para o goleiro Gabriel. Você confere aí na repetição, cruzamento do Gustavo. Maicon Aquino mais uma vez conseguiu a antecipação, mas toque de cabeça completamente nada a ver. Tiro de meta que o goleiro Gabriel vai cobrar. Manda um abraço aqui para o Antônio Azevedo, para Irineus Oliveira, Jean Mendes, J. Rodrigues, Marcos Gaguinho. Galera ligada aqui com a gente na torcida por Olaria e Americano, por essa sexta rodada da Taça Corcovado. Que você vai curtindo com a gente aqui na TV Ferge. TV Ferge sempre levando para você todos os detalhes, as emoções do Campeonato Carioca da Série B1. Também a disputa da Copa Rio, competição de mata-mata do futebol do estado do Rio de Janeiro. Já em sua fase de oitavas de final. Próximo dia 22, os jogos de volta. Tivemos no meio dessa semana os jogos de ida. Gonçalo. Então, podemos ver o Olaria com 3 zagueiros, né? E uma formação que alterna ali um 3-5-2 com um 3-6-1, depende muito do posicionamento do Eberson, né? E você jogar com 3 zagueiros, você deixa os lados mais desguarnecidos, né? Vamos ver essa chegada aqui do Americano. Pode já, foi, aí, já, foi, já foi, já foi, já foi. Você deixa os lados mais desguarnecidos. E ali o Maicon Aquino e o Cláudio Maradona estão... tentando alargar o campo do trio de zaga. Olha lá.
Toque de cabeça do Maicon Aquino, sem perigo, tiro de meta apenas para a equipe do Olaria. O americano tenta alargar o campo desse trio de zagueiros do Olaria justamente para ter mais espaço no meio com as infiltrações. Assim, o Gustavo já chegou numa cabeçada, né? Quase fez o segundo gol. Toda vez que o americano consegue jogar essa bola dos lados com o Maicon e com o Claudio Maradona, eles levam vantagem normalmente na disputa com os zagueiros no 1-1, principalmente o Maicon, que é mais rápido, né? Mas o Maradona também tem muita mobilidade, então a zaga do Olaria é mais pesada e abre o espaço no meio. Mesmo quando eles não conseguem, se eles trazem a bola para o lado do campo, abre um espaço grande para infiltração. Se os meios do americano forem mais rápidos que os volantes do Olaria, eles conseguem entrar na área com facilidade. Aí é só encaixar o passe e acertar a finalização. O americano é superior taticamente nesse início do jogo, tem a tranquilidade de ter feito o gol e parece mais organizado em campo. O Olaria com três zagueiros fica complicado defender. Tanto que agora, né, nesse momento, já é possível ver uma linha de quatro ali com o Leandro Chaves jogando na lateral e mais recuado. Mas não sei como que isso vai funcionar durante todo o jogo, se vai haver um padrão ou se vai haver uma alternância. Vamos acompanhar aí a situação tática da equipe do Olaria, do técnico Ademir Fonseca. Falta marcada sobre o Claudio Maradona, cometida pelo William, zagueiro, camisa número 4 do time do Olaria. Vem bola na área aí da equipe do Olaria já, rapaz? Parece que sim, o Gustavo já ajeita lá para a cobrança. Zagueirada vai chegando ali dentro da grande área. São três homens apenas da equipe do americano contra 2, 4, 6, 7 do time do Olaria. Mas vai na bola lá o Gustavo. Pé direito, fez o levantamento fechado. Admilton! Gabriel espalmou. Admilton tentou no rebote, jogou direto pela linha de fundo. É só tiro de meta em favor da equipe do Olaria. Mostrando que teve razão aí a equipe do americano em levantar a bola daquela região do campo, direto lá para dentro da área. Você está vendo de novo aí a cabeçada do Admilton, a defesa do Gabriel e no rebote a bola indo pela linha de fundo em tiro de meta que vai ser cobrado daqui a pouquinho, porque agora temos a parada técnica obrigatória nesse primeiro tempo de partida aqui no estádio da Rua Bariri, um clássico do Rio de Janeiro, né? Folclórico estádio da Rua Bariri, quantos craques não surgiram aqui no Olaria, quantos craques não passaram por aqui, não tiveram... Aqui é o berço do baixinho Romário, né? Verdade. Tetracampeão do mundo. Muito bem lembrado. Né? Começou o Romário e terminou o Garrincha, né? Só pra você ter uma... É verdade, João. Perfeitamente, meus amigos. Mandar abraços aqui pro José Carlos Camilo Paz, Leonardo Nascimento, Magno Machado, o Antônio Azevedo, Josiano Melo também, todo mundo ligado aqui com a gente na TV FERJ, mais uma transmissão no Facebook, no YouTube da Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro. Você ligadinho com a gente, curtindo, por enquanto, 1 para a equipe do americano, 0 para o time do Olaria. Pedro Venâncio, tua análise aí desses primeiros 20 minutos, o que precisa fazer o Olaria também para buscar esse gol de empate? O americano parece até o momento confortável no jogo, principalmente depois desse gol que a gente está vendo aí no pênalti cobrado pelo Marcos Vinícius logo aos 7 minutos. O Olaria está numa situação muito complicada porque ele tem a bola aqui no começo do jogo, mas ele não consegue rodar ela rápido normalmente. Quando rodou, a primeira que rodou, conseguiu cruzar e o Luiz Henrique fez uma boa defesa, né? Mas o Olaria não consegue rodar a bola rápido, o campo também não facilita muito, né? O campo é muito irregular e tenta achar as diagonais, mas os zagueiros não têm acertado muito essas diagonais. O Bruno Costa já errou uma, o William também já errou uma e o time não consegue chegar no ataque com eficiência. Perde a bola, bate na parede do americano, volta o contra-ataque, o americano alarga o campo com os atacantes rápidos que tem, né? Abre espaço para infiltração e abre um clarão na defesa do Olaria, né? Normalmente tanto com o Maradona quanto com o Maicon Aquino, que são mais velozes do que a defesa do que os zagueiros do Olaria. Então, o jogo está, nesses 20 primeiros minutos, uma superioridade do americano muito clara, né? E já poderia estar vencendo por um placar até maior. O Gabriel já fez 2, 3 defesas difíceis e o Luiz Henrique só fez uma. Comentários do Pedro Venâncio para você ligado aqui na TV FERJ, análise do jogo de por enquanto 1 para o americano, 0 para o Olaria, jogo na Rua Bariri,
Bola rolando novamente para você ligado aqui na TV Ferj. A Buda. Toque na frente, bonita jogada ali do Gustavo. Tenta levantamento para a entrada da área. Corte de cabeça feito pelo Brenner. É lateral lá para a equipe do Americano pela ponta esquerda. Chega ali para a cobrança o Vandinho, mas ele vai deixar ali para que o camisa de número 8, o Rafinha, efetue de fato a cobrança do arremesso manual. O Rafinha joga com a 8, mas é lateral. O Vandinho joga com a 6 e é volante ali. Volante barra meia, né? Toque de calcanhar bonito do Cláudio Maradona, mas chega tranquilo ali na antecipação. O La Paz faz o corte pela equipe do Olaria, chuta essa bola direto pela linha de lado e arremesso mais uma vez favorável ao alvinegro do Parque Tamandaré. Ô João, deixa eu fazer uma pergunta para você. O La Paz tem alguma relação com a capital da Bolívia, o nome, ou é sobrenome? Qual é a origem desse apelido? Não, desse parece nome? Que é o sobrenome mesmo. A relação acabou ficando aí em cima, mas parece que é o sobrenome mesmo. Né? Quando eu bati o olho, quando a gente recebeu a escalação oficial, faz parte do nome dele mesmo, não é apelido não. Tanto Jefferson, é que é La Paz junto. Isso, Jefferson La Paz Mariano da Conceição. Jefferson La Paz é um nome, né, interessante, né? Um sobrenome de capital de país, né, cara? Rapaz, é um jogador de altitude, né? Um jogador de altitude, né? Um sobrenome capital, né? Tipo Lucas Lima também, né? Também, Lucas Lima também, é um né? pouco mais normal. Tentativa é um pouco mais normal, né? É. Mas La Paz é original. Se ele fosse só La Paz, né? Você que gosta do futebol raiz, né, Gonçalo? É verdade. É Jefferson La Paz, né? Já fica muito grande, né? Pra botar o título da matéria fica difícil. Já. Vamos só de La Paz, não tem problema nenhum. Chega por aqui o time do Americano, corte feito pelo Brenner. Faz o toque ali pelo meio com o Jonathan. Jefinho tenta o giro, cercado por dois marcadores. Cava a falta e ela vem. Falta marcada sobre a camisa de número 11 do time do Olaria. Alguns torcedores do Olaria nas arquibancadas, aqui nas sociais do clube já um pouco insatisfeitos, impacientes com o desempenho do time. Diga lá, João. Se você reparar à esquerda das cabines, onde tem a bandinha ali tocando, faixas, né, de cabeça para baixo, ali, em forma de protesto já. Isso é um símbolo tradicional do futebol brasileiro, né? Eu amo o futebol brasileiro e vou defendê-lo. É isso. O pessoal já colocando as faixas de cabeça para baixo. De fato, uma campanha, por enquanto, decepcionante do time do Olaria nessa Série B1 de campeonato estadual. Leandro Chaves tenta aí mudar um pouquinho os ânimos da torcida do Olaria. Vai ali pela ponta esquerda, faz o toque mais atrás. Está aí o La Paz, de quem falamos agora há pouco. Faz a triangulação com o Jefinho, abre novamente o jogo para o Leandro Chaves. Tenta cruzamento, ele explode no Sanderson, sai pela linha de lado. E arremesso para a equipe do Olaria. 23 minutos, primeiro tempo de jogo, 0 para o Olaria, 1 para o Americano. Daqui a pouquinho, na medida do possível, passo para você os placares dos demais jogos com bola rolando nesse momento pela sexta rodada da Taça Corcovado. Leandro Chaves joga na área, buscava o Bruno. Subiu por ali a zaga do Americano na primeira e agora na segunda foi atropelado o zagueirão do Americano, camisa de número 4, Gabriel. Você vai ver de volta ali, ó. O rapaz jogou lá pra dentro da área, como faz o Bruno Costa a carga ali sobre o jogador do Americano. Uma falta até grosseira. O famoso strike, né? Derrubou todo mundo. Derrubou não todos nem os pinos. Tá lá o goleiro do Americano, Luiz Henrique, na reposição de bola. Bate lá pra frente buscando a aparição do Gustavo lá no comando de ataque de todos os jogadores de frente do time do Americano, mais baixo, né? O Bruno Costa subiu, fez o corte com tranquilidade, mas já volta o Americano. Vandinho. Tinha ali a passagem do Cláudio Maradona, ele preferiu a jogada sozinho, se deu bem. Passou bonito, fez o cruzamento ruim. Direto nas mãos do Gabriel. A bola não chegou a sair, sai para o jogo então o time do Olaria. Com o Leandro Chaves. Toque feito com o La Paz, tenta a jogada individual, acaba desarmado ali pelo Abuda. Ah, quem disse que o Abuda não prejudica? Agora prejudicou ali, ó. Na saída de jogo do time do Americano, se enrolou inteiro para fazer a jogada. Acabou cedendo o lateral pro Olaria. Sanderson chega moralizando, mas ela fica nos pés do Jefinho. Com dificuldades no domínio. Toma a frente dele o Marcos Vinícius, recupera pro time do Americano. Vandinho. Essa bola longa é jogada
digamos assim, ensaiada desse time do Americano, né? Acontece o tempo todo, a recuperação e a ligação rápida com os homens de frente, dessa vez não deu certo lá a jogada do Cláudio Maradona, quem tenta puxar em velocidade agora é o Olaria, William, tá cerrado o Raí, não chegou lá, na verdade não era o Raí, era o Jonathan quem se mandava lá pela direita, acabou não conseguindo chegar nessa bola, não houve uma boa comunicação ali entre os jogadores do Olaria, a posse de bola fica no campo de defesa do Americano, sob domínio do Gabriel. De perna canhota, ele tenta o lançamento aqui buscando a presença do Gustavo, corte feito pela zaga do Olaria, Bruno Costa toca de cabeça, chega na recuperação o Jefinho, um pé um pouco alto do Marcos Vinícius, a arbitragem para e marca a infração em favor do time da casa, o time do Olaria. Lá, voltamos aos três zagueiros no Olaria, o Leandro Chaves se mandou, virou ponta lá. Olha, ele recebendo a bola. Ademir Fonseca dando liberdade, é um jogador de mais criatividade, mas por enquanto ainda não acertou um lance no jogo, agora tentou o passe para o Lapaz. Proteção feita pelo Gabriel, é só tiro de meta para a equipe do Americano. Você Nossa. Teve... Fala, Johnny. Eu diria que o Ademir Fonseca dá as chaves do jogo para o Leandro, né, armar o time do Olaria e ter essa liberdade. Sem dúvida nenhuma. Depois falam das minhas piadas, né? Não. Aqui tá tudo liberado, amigo. Tá tudo liberado. Valeu, sendo, João. Não sendo de baixo calão, tá tudo em ordem. João foi bem. Vai tomar cartão amarelo o Luiz Henrique, goleiro do Americano. No lance anterior, ele já tinha sido advertido verbalmente pela arbitragem, pela demora na reposição de jogo. Agora, mais uma vez, tiro de meta, ele ganha um tempozinho ali e ganha também um cartão amarelo, segundo do Americano, terceiro do jogo. Luiz Henrique, goleiro experiente, claramente uma deficiência na criação, né? Papai e mamãe não deram limite para ele, né? Tomou ali a bronca do juiz e ele continua fazendo. Acabou tomando cartão amarelo. Brincadeira, evidentemente, papai e mamãe do Luiz Henrique, é só brincadeira, tá? Sai pro jogo aqui o time do Americano. Inversão de jogada do Marcos Vinícius, buscando a aparição do Sanderson aqui pela meia direita. Faz o toque mais à frente, domina o Gustavo, pé direito na bola, faz o lançamento para dentro da pequena área, tá absoluto no lance o goleiro Gabriel. Aquela batida a la Beckham, né? Só que sem a precisão do Beckham, né? É isso. Fatiou o melão, mas não ficou bonitinho, não. Fatiou todo torto. Bastante espaço aí para fazer a armação de jogada do Jonathan. Toque na frente, Raí tenta lançamento. Na ponta esquerda buscando a velocidade do Lapaz. Antes dele, Pinto Sanderson faz o corte pela zaga do Americano. Ela sobra nos pés do Leandro Chaves. Ainda no campo de ataque do Olaria. Jonathan. Novo lançamento, forte a beça ali para o Eberson. Vai chegar a dividir essa bola. Chega bem ali o Sanderson, deixa sair. Ganha lateral para a equipe de Campos, para o time do Americano. 28 minutos desse primeiro tempo. Deixa eu dar uma passada nos demais jogos dessa sexta rodada. O Carapebus vai vencendo o Artesul por 1-0 lá no Ferreirão. Audax e Barcelona 0-0 em Moça Bonita. No Marrentão também 0-0 para Duque de Caxias e Santa Cruz. O São Gonçalo vai derrotando Barra da Tijuca no Alzeirão pelo placar de 1-0. No jogo que você curte na Rádio Ferj, Friburguense e Sampaio Corrêa seguem empatando em 0-0. O Tigres vai vencendo o Angra dos Reis em Los Lários pelo placar de 1-0. Escanteio para o time do Olaria lá pelo lado direito de ataque. Posicionado ali para cobrança o Iago. A arbitragem está chamando a atenção ali da presença de mais uma pelota em campo. Entra em campo o Gandula, tira ali a outra bola e agora sim vem cobrança de escanteio pela equipe do Olaria. Está posicionado desta vez o Leandro Chaves, vai de perna esquerda jogar na área do Americano. Fez o cruzamento no primeiro pau, corte feito pelo Maicon Aquino. Vamos ver se essa bola sai ou se o Brenner mantém ela em campo. Protegeu ali, deixou sair. Linha de lado, lateral já cobrado pelo time do Olaria. Se manda o Brenner. Faz o levantamento no segundo pau, sai do gol Luiz Henrique. Vai lá em cima, fica com ela com tranquilidade. Não tem opções para puxar esse contragolpe com as mãos, então vai para a reposição com os pés, longa, alta, buscando o Maicon Aquino. Ele protege bem da chegada do Brenner, foi atropelado, falta em cima dele. E dali uma falta perigosa para um time que vai demonstrando algum sofrimento nas bolas cruzadas, como é o caso do time do Olaria nesse princípio de partida.
americano já ganhou algumas bolas levantadas na área da defesa do time da casa e vai ter mais uma oportunidade agora ali próximo ao bico da área pelo lado esquerdo. Mais uma vez o Maico Aquino na esquerda levando vantagem em cima de um zagueiro mais pesado do Laria, sofrendo a falta dessa vez. O Brenner não quis pagar para ver ele fazer a jogada de linha de fundo, não. Fez a falta. Falta perigosa para o americano. Mas, mais uma vez, um padrão que vem acontecendo o jogo inteiro. Americano atacando pelos lados e levando vantagem. E agora é o Cláudio Maradona quem se apresenta para a cobrança. Bateu, fechado, direto! Gol! É do americano! Maradona, camisa número 9. Com o artilheiro não se brinca. É faro de gol de tudo quanto é lado. É bombardeio da onde a bola pinta. Na cobrança de falta, tudo dava a crer que viria o cruzamento. Ele bateu fechado, direto. Muita gente na frente do Gabriel, atrapalhando a ação do goleiro do Olaria. Não deu para o camisa número 1 do time da casa. Cláudio Maradona em cobrança de falta. Amplia a vantagem do americano aos 31 minutos e meio desse primeiro tempo. Cláudio Maradona, camisa número 9. 2 para o americano, 0 para o Olaria na Bariri, Pedro Venâncio. A cobrança de falta no canto a meia altura e achei que o Gabriel espalmou errado, né? Podia ter espalmado para o lado, podia ter espalmado até para frente se chegasse muito atrasado na bola, não podia ter espalmado para dentro do gol como espalmou, né? É, achei que foi uma falha, não foi um frangaço, mas uma falha no fundamento. É um goleiro jovem que não pode ser crucificado, está sendo também prejudicado pelo mau momento do time. Fez outras boas defesas no jogo, mas falhou nesse lance. 2-0 americano, 11º gol. Cruzamento feito para a área, toque de cabeça, olha o gol do Laria, Luiz Henrique, sensacional! Espetacular o Luiz Henrique para salvar o que seria o primeiro gol do Olaria. Chegou concluindo para o gol vazio o jogador do time da casa. O Luiz Henrique voltou no lance e se esticou todo. Fez uma defesa sensacional o arqueiro do americano. O que faltou de um lado sobrou do outro, né? Se faltou ali uma ação um pouco melhor do Gabriel no gol marcado pelo Cláudio Maradona, veja mais uma vez o que fez o Luiz Henrique. Na verdade, ele consertou a falha dele, que ele saiu de passageiro na jogada, ficou no meio do caminho. Se o jogador do Olaria cabeceia para o gol, faz o gol, né? Mas voltou, se recuperou e fez uma bela defesa. Mas saiu de passageiro também, né? Ficou no meio do caminho ali, onde o goleiro não pode ficar, ou fica dentro do gol, resolve o lance. Era uma bola difícil de sair, né? Mas fez uma defesaça na volta do Luiz Henrique, se recuperou e evitou que o Olaria descontasse o placar. Né? E logo na sequência, né? Eberson na cobrança de escanteio, corte do Maicon Aquino, tocou na mão! E na mão é pênalti! Pênalti a favor do Olaria! O Luiz Henrique salvou a Kelly. Agora, se quiser manter o 2-0 no placar, vai ter que salvar mais uma. Você vai ver de novo o lance. Maicon Aquino chegou pro corte. Ela tocou, me parece ali, que no Rafinha. Pênalti marcado a favor do Olaria. O lance de novo na tela para sua análise, Pedro Venâncio. É pênalti, né? Esse tipo de lance está sendo marcado, né? É um lance sempre interpretativo, né? O Michael mandou a bola na mão do Abuda. Tô demorando a falar aqui que eu tô revendo o lance, né? Mas tocou no braço direito do jogador. Esse tipo de lance é marcado pênalti. Pode, alguns árbitros não marcam, né? Não vem como intencional. Mas não dá para dizer que não foi pênalti, né? Um lance interpretativo. Para quem acompanha futebol, teve um parecido com esse marcado com o auxílio do VAR em final de Copa do Mundo recentemente. Verdade. Vamos a cobrança do Verdade. Eberson. Ele contra o Luiz Henrique. Autorizado o Eberson. Partiu na perna direita. Bateu! Gol! É do Olaria! Ele, Eberson, camisa número 20,
cobrança de pênalti, chute forte, baixo, canto direito. Luiz Henrique se esticou, mas dessa vez não deu. Pênalti muito bem cobrado pelo Eberson. Nenhuma chance para o arqueiro do Americano. O Olaria desconta, diminui aos 35 minutos do primeiro tempo. Agora 2 para o Americano. 1 para o Olaria. Já já o comentário do Pedro Venâncio, porque tem lambreta do Maradona. Corte feito pela zaga do Olaria. O Olaria respira no jogo, ganha uma sobrevida, volta na partida, faz o gol que desconta a desvantagem, diminui o placar no pênalti cobrado pelo Eberson. 2 para o Americano, 1 para o Olaria aqui na Bariri, Pedrinho. É, o futebol e a lógica não são muito amigos, né? De vez em quando a gente pensa numa coisa e acontece outra completamente diferente, né? Tava tudo indicando que o Americano ia controlar o jogo. Vermelhou, hein? E agora teve expulsão, é, rapaz? Quem foi expulso aí, Johnny? Rapaz, me parece que tava no lance ali o Maradona. Deu cartão direto ali, vermelho. Sobrou amarelo agora no meio da reclamação também. Tá se instaurada aqui a treta no campo da Rua Bariri. Ele tentou a lambreta. Tentou a lambreta ali no lance anterior. Depois se estranhou ali com o Jonathan. O Jonathan recebeu o cartão amarelo e o Maradona deu uma mãozada na cara ali, ó. A imagem não mente. A mãozada na cara, deu uma valorizada, deu uma... Mas realmente aconteceu. Uma valorizada ali o jogador do Olaria, mas na frente do juiz não restou outra opção ao Tarcísio Pinheiro Caetano. É cartão vermelho, tá na rua, o artilheiro do time tá na rua, Cláudio Maradona. Que perda aí pro time do Americano, hein, Pedro Venâncio? É um lance... Eu falei que foi uma mãozada, foi uma cabeçada do Maradona. Uma cabeçada, né, no rosto do jogador. Deu uma simulada, Gonçalo, né? Diga, João, você e não tá... E o Olaria vai de substituição, ó. O Lipão, camisa 16, vai receber mais uma orientação. Pediu pra esperar um pouquinho a Ademir Fonseca? É, mudou de ideia. Ia sair o número 5, o Brenner. Agora pediu pra esperar um pouquinho o Ademir Fonseca. Mas no ato imediato, assim que rolou o cartão vermelho por ali, foi chamado o Lipão. Agora o Ademir pediu pra dar uma segurada. Tava até com a placa na mão aqui, o quarto árbitro. E frustrado, vai voltar pro seu lugar. Claramente frustrado. Cabecinha abaixo de tudo, o quarto árbitro ali. Poxa, preparei aqui a alteração. Os caras resolveram mudar de ideia. Mas tá expulso o Cláudio Maradona. Tem um homem a mais aos 37 minutos desse primeiro tempo. O time do Olaria. Você falava da lógica, Pedrinho, para comentar o primeiro gol do Olaria, que descontava essa desvantagem de primeiro tempo aqui na Rua Bariri. Agora que ela foi para o espaço mesmo, a tal da lógica, né? Um a mais tem o time da casa. É, eu acho que o árbitro poderia ter contemporizado com o cartão amarelo, mas novamente lance interpretativo. O jogador do Olaria valorizou muito a jogada, né? Mas não dá para condenar. O cara fez, o Maradona fez na frente do árbitro, né? Não tem muito o que falar. E agora o Olaria vai ter outra chance de empatar o jogo. Joga essa bola para a área, tá viva. Chega ali para o corte, para moralizar a situação, o Vandinho. E agora não tem o Cláudio Maradona lá para a jogada de contra-golpe. O Rafinha fez o breque e foi puxado, falta em cima dele. Diga lá, João. Rapaz, naquele que procou aquela confusão toda na expulsão do Maradona, sobrou um cartão amarelo ali no meio do bolo e foi para o camisa 7 do Olaria, o Jonathan. Isso aí. Cartão amarelo, portanto, para o camisa número 7 do Olaria. Quinto cartão do jogo, né? Nós tivemos 2 amarelos para o time do Americano, 2 também para o time do Olaria. E o vermelho, agora há pouco, aos 36 minutos, para o Cláudio Maradona, artilheiro do Americano na temporada. 17 gols marcados em 2018 com a camisa do Alvinegro de Campos. Fez o segundo gol aqui em cobrança de falta, dando essa vantagem para a equipe do Americano, mas foi infantilmente expulso. E o curioso é que ele foi expulso, ele tentou uma lambreta ali pra cima do jogador, não deu certo, pra cima do Brenner, né? Acabou desarmado. E na sequência do lance, um entrevero ali, um estranhamento. É, o Brenner foi cobrar respeito, alguma coisa do tipo, aqueles negócios que o zagueiro dizer, faz. Só que ele não arrumou nada, né? Ele não acertou a lambreta e ainda deu a cabeçada no Brenner, né? Aí não... Nada a ver o que fez o Maradona. Expulso e... Lembrando que o Maradona já foi expulso de uma Copa do Mundo, né? Porque deu um chute nas partes baixas, vamos dizer assim, do Batista, né? Verdade. É. Num jogo entre Brasil e Argentina, né? Então ele foi Maradona também nessa, né? A fase é de Maradona mesmo pro Cláudio, tá expulso de campo aqui na Rua Bariri. Vamos pro jogo, quase 40 minutos desse primeiro tempo.
Tem um homem a mais no Olaria e tenta fazer a jogada sair ali pelo lado direito. Iago subiu, raspou de cabeça, briga pela sobra o Raí. Bola que se perde pela linha de lado, arremesso favorável mais uma vez ao time do Olaria. Tentativa da jogada na frente, Raí brigou, tira de qualquer maneira o Rafinha. Dá uma bica nessa criança direto pela linha de lado, é mais um arremesso favorável ao time da casa. Iago tentou a movimentação, vem lá de trás o Admilton, cheio de moral, com toda a sua experiência. Mais uma vez faz o corte e cede novo arremesso manual para a equipe do Olaria. Que aí desiste, né? Faz a jogada voltar aqui para a linha de zaga e tenta virar para o outro lado. William servindo aqui do lado esquerdo do Bruno Costa. Leandro Chaves de peito para o Jonathan, mão na bola, falta a favor da equipe do Olaria, reclamação do Gustavo, Chia também, o Marcos Vinícius, o árbitro Tarcísio Pinheiro Caetano tendo um trabalho desgraçado nesse primeiro tempo de jogo. Teve pênalti para um lado, já teve pênalti para o outro, teve expulsão, cartão amarelo, a torto e a direito. Tá complicada a vida do seu Tarcísio. Bola alçada para dentro da área, chute cruzado, ela passa na frente do gol, vai embora pela linha de fundo. É, tiro de meta a favor do americano na conclusão do Raí. Nome de craque, mas finalização um pouco inspirada do camisa número 9 da equipe do Olaria. O Raí que fez uma boa Série D pelo São Raimundo, 6 gols em 6 jogos, né? Mas até agora não conseguiu comprovar nesse jogo o faro de gol que mostrou ter na Série D. Uma das mudanças aí do técnico Ademir Fonseca em relação à escalação do último jogo. Se manda para o campo de ataque, o La Paz traz o Olaria consigo para o campo ofensivo. Faz a tabela com o Leandro Chaves, trabalha pelo meio com o Jefinho, ele ajeita para o Jonathan, passe na direção contrária ao movimento do companheiro. Recupera o americano e tem o contragolpe. A Buda abre bem o jogo lá na esquerda e se manda lá para dentro da área o volante. Maicon Aquino tenta a jogada ali para cima do William. Deixa mais atrás com o Rafinha. Perna esquerda na bola, ele tenta a jogada no comando de ataque, buscava justamente a movimentação do Abuda, corte feito pela zaga do Olaria, que se manda aqui pelo lado esquerdo com Leandro Chaves. O gramado é um pouco irregular. Ele conseguiu finalmente colocar ali no gramado, trabalhou pelo meio, Jonathan caiu, a arbitragem parou, pegou a falta em cima do camisa número 7 do Olaria, falta já cobrada, tem pressa o time da casa. Aí o La Paz, que bonito na bola, faz o lançamento para a subida do Iago lá pelo lado direito. Encara a marcação, tenta cruzamento, o Jefinho dividiu, bola que vai sobrar no peito do goleiro Luiz Henrique, que faz ali toda uma graça para fazer uma cera, ganhar alguns segundos. Vai ver, a bola deu uma quicadinha, o Luiz Henrique correu um certo perigo, a bola veio meio ousado, alto, hein? Ousado, hein? Mas deu tudo certo para ele, pelo menos dessa vez. Fez a reposição lá para o campo de ataque, o Olaria recupera, sai jogando de cabeça erguida o Brenner. E fala para o Leandro Chaves, filhão, a gente tem um a mais. Se manda, vai lá para a ponta esquerda, mas não é o dia do Leandro Chaves também. Mais um passe errado. E agora foi derrubado o Maicon Aquino, vai pintar cartão amarelo. Para o William, né, João? É isso aí, o William foi lá fora, rapaz, quase na linha que marca aqui a divisão do gramado para caçar o adversário, deu uma pancada ali no Maicon Aquino, tomou cartão amarelo, ainda chegou a fazer a falta e olhar assim, dar uma intimidada. Pacote completo do William, tomou cartão amarelo, mais um, o terceiro do time do Olaria nessa partida. Perdão, o cartão amarelo foi pro Bruno Costa. É Bruno porque Costa. Eu tô desde o início do jogo chamando o William de Bruno Costa e o Bruno Costa de William. Eu confundi aqui o 3 com 4. Vocês me desculpem, torcedores do Olaria. E foi o Bruno Costa que fez o pênalti, inclusive. Isso, né? Isso. Exatamente. Me perdoe o William, viu? William e todos os parentes que certamente estão ligados na transmissão aqui. É, verdade. O cartão amarelo foi pro Bruno Costa. Recupera aí o time do americano, tenta puxar o contragolpe. Maicon Aquino lá para cima do Bruno Costa. Ele vai ali, faz a proteção, o zagueiro do Olaria, recuo tranquilo pro Gabriel que sai jogando. Brenner. 44 minutos e meio desse primeiro tempo de partida. 2 para o americano, 1 para o time do Olaria. Já já um intervalo de jogo. Trabalho de reportagem do João Oliveira, os comentários do Pedrinho Venâncio, resultados
para você acompanhar dessa sexta rodada da Taça Corcovado. E claro, os melhores momentos, os principais lances dessa primeira etapa de partida, dessa vitória parcial do time do Americano, time campeão da Taça Santos Dumont, já garantido nas semifinais da competição, nas semifinais do Campeonato Estadual da Série B1. Acho que vai tentando aí superar uma sequência negativa nos últimos três jogos. Bonito lance do La Paz. Faz o lançamento aqui na ponta esquerda. É o Olaria tentando também a vitória, tentando o resultado positivo para se distanciar um pouquinho da zona de rebaixamento. La Paz, inversão de jogo, feita lá pelo lado direito com o Iago. Ele encara a marcação, chama para dançar o Vandinho, tenta levar na linha de fundo, faz o cruzamento. O Vandinho trava por baixo, é escanteio em favor do time do Olaria. Mais três de acréscimo, hein? Valeu, João. Vamos com o jogo até os 48. Já estamos quase com 46. Olha o La Paz mostrando qualidade nas inversões de jogo, assim, clareando as jogadas, né? Distribuindo a bola com qualidade nesse final de primeiro tempo, coisa que não estava conseguindo fazer no início. Cruzamento do Eberson, sobe, corta de cabeça o Admilton. A arbitragem já parou, parou tudo lá no campo de defesa do Americano, marcando a falta justamente sobre o Admilton. Está ganhando ali alguns instantes o time do Americano. Tem muita coisa para acertar aí depois da expulsão do Cláudio Maradona. Artilheiro do time na temporada, no campeonato. Deu uma cabeçada no jogador do Olaria na frente do árbitro. Foi expulso de campo aos 36 minutos dessa primeira etapa. Depois de ter deixado o seu, claro. Primeiro gol do jogo marcado pelo Marquinho. O Marcos Vinícius aos 7 minutos, em cobrança de pênalti. O Cláudio Maradona aumentou em cobrança de falta aos 31. O Olaria diminuiu em pênalti cobrado pelo Eberson aos 35 minutos. Cobrança de falta do Brenner lá atrás. Movimenta o time do Olaria pelo campo de defesa. Toque feito aqui do lado esquerdo. William mata a bola. Deixa por dentro outra vez com o Jefinho. Chama a armação de jogada, camisa de número 11 do Olaria. William. E agora até o Olaria parece satisfeito em ir para o intervalo com um homem a mais para pensar numa boa estratégia aí para agredir o Americano na volta no segundo tempo. Já temos 47 minutos e meio, meio minutinho final desse primeiro tempo de jogo. Vem o Olaria, Leandro Chaves. Passe errado, corte feito pela zaga do Americano. Vandinho, de costas para a marcação, faz o toque ali pelo lado esquerdo com Rafinha. Tenta progredir, foi derrubado, arbitragem para o lance, marca a falta em cima do lateral esquerdo da equipe do Americano. E não vai ter nem cobrança de falta, o Tarcísio Pinheiro Caetano bota a bola embaixo do braço, apita. É fim de primeiro tempo aqui na rua Bariri, clássico estádio do futebol carioca, você ligado com a gente na TV Ferdi, você na casa do futebol carioca, curtindo por enquanto, um para o Olaria, dois para o Americano. O Americano chegou a estar vencendo por 2-0. O Olaria diminuiu em cobrança de pênalti aos 35 minutos dessa primeira etapa. E teve ainda um jogador expulso nesse primeiro tempo, o Americano, e não é qualquer jogador, uma de suas principais peças, o Cláudio Maradona. Expulso de campo durante essa primeira etapa, o Olaria teve aí 10, 12 minutinhos e agora vai ter todo o segundo tempo com um homem a mais para tentar a virada. Vamos conferir daqui a pouquinho na segunda etapa de partida. Por enquanto, o trabalho de reportagem do João Oliveira ali na beira do gramado aqui do estádio da Rua Bariri. Manda ver, Johnny. Gonça, estamos aqui com o autor do gol do Olaria, gol que colocou de volta o Olaria na partida. Primeiro tempo muito movimentado, o Americano começou melhor, foi para cima, 2-0. Vocês conseguiram equilibrar um pouco a situação? Como é que essa expectativa para a sequência da partida? Sim, a gente começou bem a partida. Tomamos dois gols que não pode tomar. Conseguimos diminuir, agora é sentar, conversar com o treinador, professor Ademir, para voltar melhor, empatar e conseguir a vitória, que é o que nos interessa. Okay, obrigado ao Eberson, dar o tempo dele ter essa conversa, porque o Olaria precisando realmente do resultado para a sequência do campeonato. Beleza, Gonçalo? Beleza, João. Jogadores do Americano preferiram sair rapidamente lá pelo outro lado do campo. É, Gonça, bom até esclarecer, né, pessoal que está acompanhando, aqui a gente tem um banco de cada lado. E aí o pessoal do Americano acaba indo mais pro lado de lá, na sequência, na volta do intervalo,
Eu vou tentar pegar algum personagem da equipe de Campos. Acabou facilitando um pouquinho a questão do Banco do Olaria ser aqui pertinho de onde está nosso equipamento. Esse detalhe importante passar para quem está assistindo também. Beleza, está aí o João Oliveira trazendo todos os detalhes da saída dos jogadores no intervalo de jogo aqui na Rua Bariri. Por enquanto, um para o Olaria, dois para o Americano. O Americano que saiu na frente, fez logo 2-0, né? Fez 1-0 no gol do Marcos Vinícius, fez 2-0 no gol de falta do Cláudio Maradona. O Olaria conseguiu diminuir. Ah, vamos lá, né? Quase na reta final desse primeiro tempo de partida, já com 35 minutos da primeira etapa, o gol de pênalti do Eberson. Vou colocar na tela para você os demais resultados, os jogos com bola rolando ou com bola parada, agora no intervalo, jogos iniciados às 3 da tarde por essa sexta rodada da Taça Corcovado. Em Moça Bonita, 0 para o Aldax, 0 para o Barcelona. Mesmo placar no Marrentão para Duque de Caxias e Santa Cruz. No Alzirão, em Itaboraí, o São Gonçalo vai derrotando o Barra da Tijuca pelo placar de 1-0. Friburguense e Sampaio Correia, jogo que você ouve, você curte na rádio Ferge, ferge.com.br/rádio, nos aplicativos, no seu smartphone. 0 para o Friburguense, 0 para o Sampaio Correia. Aqui 2-1 para o Americano sobre o Olaria. Em Los Lários, em Xerém, o Tigres vai derrotando o Angra dos Reis por 1-0. Vê o que está acontecendo com o Tigres aí nesse segundo turno. Foi finalista da Taça Santos Dumont, ainda não conseguiu se encontrar nessa Taça Corcovado. Vai conquistando aí sua primeira vitória sobre o Angra dos Reis por 1-0. O Carapebus vai derrotando o Arte Sul no Ferreirão, também pelo placar mínimo, também por 1-0. Amanhã tem Itaboraí América, Bom Sucesso e Gonçalense, Serrano e Serra Macaense se enfrentando no fechamento dessa sexta rodada da Taça Corcovado. Voltamos com imagens aqui da Rua Bariri, 1 para o Olaria, 2 para o Americano, Americano campeão da Taça Santos Dumont, voltando a vencer depois de 3 jogos, está aí o placar. Futebol raiz para você que se liga aqui na TV Ferge, você ligadinho no Facebook, no YouTube da Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado a você que se liga com a gente, a você que manda a sua mensagem, a você que participa aqui, mandando o seu recadinho na caixinha de comentários da live, no Facebook da Federação. Manda um abraço para o Robinho Barros, para o Ralf Loureiro, para o Vitor Souza, está pedindo um abraço, está mandando um abraço para a família Live Esporte, estamos todos aqui. Mandando um abraço para o Rafael, para o Mestre, para o Xuxa, valeu Vitão, grande abraço, Bruno Barbosa, ligadinho aqui com a gente, direto de Campos dos Goitacazes, torcendo para o seu Americano, Ronaldo Nascimento, torcendo para o Olaria. Por enquanto, é o Americano quem vai saindo daqui com os 3 pontos, 2-1, o placar do jogo nesse intervalo. Pedro Venâncio, a tua análise, teu comentário desse primeiro tempo de partida, Americano com um desempenho bom até essa reta final, que acabou tendo, inclusive, um jogador expulso, né, Pedrinho? É, o primeiro tempo teve 2 momentos, né? Até o Americano fazer 2-0, o Americano dominando o jogo. Aproveitar, Pedro, já que você já começou a comentar aí, vamos colocar na tela também os melhores momentos para a galera curtir aí com a tua análise, Pedrinho. Não, você vê que até o gol do Olaria, o Americano teve o domínio do jogo, fez 1-0, poderia ter feito mais logo no início, teve um lance, uma cabeçada do Gustavo e chegou livre e cabeceou para fora, né? O Olaria assustou basicamente nas bolas paradas, né? E o Americano fez o segundo gol numa bola parada, que era um movimento clássico do jogo. Bola longa para os atacantes do Americano dos lados do campo. Principalmente o Maico Aquino estava levando vantagem em relação aos zagueiros do Olaria. E era parado ou com falta ou conseguia concluir a jogada em lance de perigo. Acho que na terceira vez que ele foi parado com falta, né? Eu somando as jogadas dele com o Cláudio Maradona, o Maradona bateu a falta, fez o gol na falha do Gabriel. O Americano fez 2-0. E tudo indicava que o Americano ia controlar o jogo, né? Ia conseguir deslanchar ainda mais no placar. Mas na primeira jogada, na verdade na segunda, que foi consequência da primeira, né? Logo depois do gol do Americano, o Olaria teve um pênalti a favor, no escanteio que foi originado pela defesaça do Luiz Henrique, né? Logo depois da saída de bola,
fez 2-1 com o Eberson batendo o pênalti muito bem. E logo depois o Cláudio Maradona foi expulso, deu uma cabeçada no Bruno Costa. Né? O Bruno caiu e valorizou o lance, deu uma simulada, mas houve a agressão. E o americano ficou com um jogador a menos. O Olaria não conseguiu agredir o americano depois disso. Né? Então ficou um jogo sem muitas emoções do meio para o fim do primeiro tempo. O Olaria com a bola, tocando, né, cozinhando o galo ali, tentando achar um espaço, mas sem velocidade para conseguir agredir a defesa do americano, que estava muito bem postado. E o americano sem conseguir contra-atacar, porque perdeu o seu principal jogador, um dos seus principais jogadores, né? Sua referência, seu camisa 9. Então o jogo do meio para o fim do primeiro tempo teve poucos lances de emoção, né? Mas a jogada de bola parada e tudo mais, mas o Luiz Henrique praticamente não fez nenhuma defesa depois do gol do Olaria, e nem o Gabriel trabalhou depois do 2-1. Né? Então o que aconteceu foi o domínio do americano, reiterando, no começo, e depois do gol do Olaria, um jogo muito travado, muito truncado, pela inoperância dos dois ataques. Né? Os dois ataques não conseguiram levar vantagem sobre as defesas. Para o segundo tempo, eu imagino que o Ademir Fonseca vá botar o Olaria mais no ataque. Já tinha preparado até uma alteração, né, nessa primeira etapa. Logo que foi expulso o Cláudio Maradona, ele ia colocar o Lipão no lugar do Brenner. Né? Brenner, que é outra das alterações do Ademir Fonseca para esse jogo de hoje, ganhando um espacinho ali pelo setor direito de defesa. Para tirar a sobra da zaga do americano e começar a ganhar as jogadas na área. Né? De alguma maneira, isso tem que acontecer para o Olaria empatar o jogo. Né? Ou virar. Imagino que ele tenha esperado para organizar melhor o time para poder atacar o americano no segundo tempo. Né? O primeiro tempo já estava na reta final e é necessário você atacar, mas atacar com organização, né? Fazer as ligações diretas e para o próprio Olaria se organizar. É importante esse diálogo com o treinador. Vamos ver como é que o Olaria volta para o segundo tempo. Imagino que o americano vá usar e abusar do desafogo com o Michael Aquino. Né? Que já tem cartão amarelo, tomou um cartão amarelo bobo no primeiro tempo. O americano não tem outra alternativa, ele tá usando e abusando das ligações diretas. Né? E o Michael Aquino vai ter que se virar contra os três zagueiros. Se o Ademir Fonseca botar um atacante, o Michael Aquino vai ficar contra dois zagueiros. E ele contra dois ainda é perigoso, né? Ele é um dos artilheiros, ele tá quase no topo da tabela de artilheiro da Série B1, né? É um jogador perigoso contra dois. Contra três é mais difícil, né? Mas contra dois ele ainda pode fazer um salseiro. E vamos ver como é que o americano vai suportar essa pressão que deve vir do Olaria nesse início do segundo tempo em busca do empate. Gente, acompanhando mais uma vez aí o gol de pênalti do Eberson, já aos 35, e agora o lance que culminou depois com a expulsão do Cláudio Maradona. Tudo começou aí, ó. A lambretinha dele para cima do Brenner, não arrumou nada o atacante da equipe do americano. E depois, na sequência do lance, acabou se estranhando ali com o Brenner. Acabou se estranhando também com o Jonathan, com o Bruno Costa, que efetivamente levou a cabeçada e depois acabou expulso de campo. Daqui a pouquinho, inclusive, a gente vai colocar de novo a imagem para você conferir aqui a expulsão, o lance da expulsão do Cláudio Maradona. Diga, João. Rapaz, o futebol, toda estratégia lícita vale a pena, né? Aqui a gente até recolheu o equipamento do gramado, porque está sendo molhado o campo aqui, mas só do lado à direita, né? Coincidentemente, só do lado onde vai atacar o time do Olaria. Até veio quase na gente aqui, a gente recolheu o equipamento, mas nesse intervalo, aqui a administração aproveitando para dar uma olhada no gramado, facilitar um pouco mais o ataque, né? O toque de bola do ataque do Olaria no segundo tempo, mas só do Olaria. Certo, o time da casa, como disse o Johnny, toda estratégia lícita é bem-vinda. Vamos rever de novo o lance da expulsão aí do Cláudio Maradona? Lance que não teve grande polêmica, né, pela expulsão, mas só para você ver de novo, o árbitro dava ali um cartão amarelo pro Jonathan. E depois o Cláudio Maradona foi com o Jefinho o lance. Deu claramente uma cabeçada ali na boca do jogador do Olaria, que valorizou, evidentemente, mas na cara do árbitro não teve jeito, né, Pedrinho? Eu falei que foi o Bruno, você falou que foi o Brenner e na verdade foi o Jefinho. Nós dois estamos cegos, viu, Gonçalo? Nós estamos cegos nesse sábado à tarde aqui em Olaria, viu? Nós estamos sem a mínima visão. Acontece. Nós temos que tirar sarro da gente, né, pô? A gente não pode se levar a sério sempre, né, cara? Quando a gente erra, a gente tem que entregar, né, também, né? Não pode ser assim tão a ferro e fogo. Mas agora, falando mais sério, realmente não teve margem pra...
Bruno. Não teve margem para discussão. Foi um lance... O Cláudio Maradona não só fez a besteira, ele fez a besteira na cara de quem ele não devia mostrar a besteira. Ele fez a besteira na cara do juiz, né? O juiz do jogo que podia tomar a decisão não teve muito o que fazer, né? Não teve muito o que fazer. O juiz foi quase obrigado a dar o cartão para ele, né? Verdade. E o que acontece é que ele prejudicou muito o americano na partida. Esse cartão vermelho dele prejudicou para essa partida. Ele está suspenso para o próximo jogo do americano, que é contra o... Ah, rapaz, aí tem que ver aqui contra quem. Próxima rodada está até separada para a gente mostrar após o fim do jogo. Vou colocar a próxima rodada aí que a gente vai ver contra quem joga. O americano joga, não vai ser no Ângelo de Carvalho, tá? O Ângelo de Carvalho foi interditado. O Ângelo de Carvalho e Marrentão não vão receber os jogos de Duque de Caxias, de Americano e Duque de Caxias, respectivamente, na sequência aí da Série B1 do Campeonato Carioca. E justamente o jogo é entre Americano e Duque de Caxias, as duas equipes que tiveram seus estádios interditados aí para a sequência da competição. Sétima rodada que vai ter ali Barcelona e Olaria, Serra Macaé e São Gonçalo, outros tantos jogos. Deixa eu ir lá para o campo com a informação do João Oliveira. Beleza, obrigado, Gonçalo. Seguinte, a arbitragem já voltou, daqui a pouco os times também alinhando no gramado para o começo do segundo tempo. E trazer aqui uma retificação dos cartões amarelos. Teve mais um, rapaz, o nosso diretor de TV, ligadaço em tudo, o Bilula. Deu essa brecha, eu fui correr atrás e teve cartão pro Brenner. Então são 4 cartões amarelos no time do Olaria, né? Na transmissão a gente chegou a anunciar 3, mas aí o Brenner tomou cartão amarelo quase no mesmo tempo que o Jonathan, o camisa 7, tudo ali perto daquela confusão causada pelo menino Cláudio Maradona. É isso, tá certo, Johnny, muito bom, obrigado a você, parabéns ao Luiz Bilula, que tem faro de informação, meu. Exatamente. Só ele viu esse cartão amarelo. Mas aconteceu, de fato, o cartão amarelo, portanto, confirmado aí pelo João Oliveira para o camisa de número 5 do Olaria no primeiro tempo, o Brenner. Trio de arbitragem já de volta ao gramado, goleiros fazendo trabalho de aquecimento, jogadores de linha ainda não retornaram para o campo de jogo para a disputa da segunda etapa de partida aqui na Rua Bariri, por enquanto, 2 para o americano, 1 para o Olaria, foi só falar. Então, voltando aqui aos pouquinhos, os jogadores de Olaria e americano. O Lipão está ali preparado, parece que agora vem mesmo. Nesse segundo tempo, a substituição que o Ademir Fonseca já vinha preparando desde o momento da expulsão do Cláudio Maradona. Já já o João Oliveira vai trazer para a gente. Agora, falando desse time do Olaria, senti muita falta de uma presença, de uma participação melhor no primeiro tempo do Leandro Chaves, Pedro Venâncio. Gonçalo. Também vamos primeiro com o João lá. Diga aí, João. Não, perdão. Só para dar logo a substituição aqui, vem o número 16, o Lipão, e saiu o número 11, o Jefinho. E tá por aqui também, rapaz, mais uma alteração. Chegou por aqui agora o Antony, camisa 14. Já confirmo essa segunda alteração no Olaria. Tá certo. Mas sobre o Leandro Chaves, Pedrinho. Primeiro tempo apagado do camisa Medusa, jogador com grande rodagem no futebol carioca, sempre foi meio armador, mas no primeiro tempo deixou a desejar, hein? Ele tá sacrificado nesse esquema, né, jogando de lateral, parece estar um pouquinho acima do peso também, não sei se você teve essa impressão também. Ele sempre foi mais atarracado, mas ele tá um pouco mais atarracado do que era, assim, né? Mas tem um detalhe que tá interessante aqui, a torcida do Olaria, tudo parece que virou uma das faixas, estava de cabeça para baixo, agora não está mais, olha lá. Virou uma das faixas, olha que legal, né? O gol do Olaria deu motivação para todo mundo. Para todo mundo virar, né? A faixa estava de cabeça para baixo, agora vamos ver se eles viram a outra também. E selando a paz aqui, né? Entre a torcida e a diretoria. E a paz entre todo mundo é sempre bom, né, cara? Sempre legal, né? Sempre legal, olha lá. A faixa da torcida jovem do Olaria, que estava virada de cabeça para baixo. Para esse segundo tempo, vai ficar de cabeça para cima. É a torcida confiante no melhor desempenho do Olaria nessa segunda etapa, com um homem a mais. A bola está em jogo, já tem lance polêmico. Já tem o Rafinha dividindo ali com o Iago. A arbitragem pegando apenas tiro de meta. Então, simbora, que está valendo o segundo tempo de jogo para você ligado aqui na TV Ferge. 2 para o americano, 1 para o Olaria. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Arnold Júnior, para o Lucas Correia,
para o André Carestiato e, claro, para o Luiz Menezes. Ele está aqui do meu lado pedindo abraço. Então tá bom, Luiz. Tá bom, seu Bilula. Bate pra frente, Bilula. Bilula carente, né? Bilula é um eterno carente. Eterno carente, né? Gonçalo. Diga aí, João. E aí a gente vai confirmar também a segunda alteração, a entrada do Anthony, camisa número 14, saiu o camisa 5, o Brenner. Certo, o Brenner estava jurado já para a entrada do Lipão lá no primeiro tempo, né? O quarto árbitro estava com a plaquinha pronta. Se livrou aí da entrada do Lipão, mas não se livrou da entrada do Anthony. O Anthony, portanto, entrando aí no lugar do Brenner para esse segundo tempo de partida na equipe do Olaria. Ademir Fonseca já queimando duas alterações no intervalo de jogo. Vamos ver como se postam as duas equipes. Situação complicada para o americano, que tem um homem a menos desde os 36 minutos do primeiro tempo com a expulsão do Cláudio Maradona. E o Olaria com a desvantagem no placar, mas essa oportunidade de ter um homem a mais durante toda a segunda etapa para tentar a reação. Mas é o americano quem tem o contragolpe. Marcos Vinícius deixa na passagem do Gustavo. Tentou a jogada individual, acabou perdendo o controle da bola. Ela fica justamente com o Anthony na primeira dele. Ele abre jogo aqui pela direita com o Iago. É, Gonçalo, o Anthony entrou no lugar do Brenner, que já estava com cartão, né? O Ademir Fonseca não quis correr o risco de perder um jogador também. Foi bem prudente nesse sentido. Agora vamos ver o posicionamento do Lipão, né? Como ele vai atuar. Esse é um jogador de mais avançado. Um meio atacante, talvez um segundo atacante ali para fazer companhia ao Raí. Vamos acompanhar mais ao Por longo enquanto, dessa segunda etapa. Por enquanto o Raí está sozinho na área ali. Inversão de jogada aqui na ponta direita, buscando a subida do Iago. Ele até chega antes da saída da bola, mas não pega em cheio na criança. Joga ela direto em tiro de meta para a equipe do americano. Gabriel Oliveira está perguntando aqui sobre o jogo do Angra dos Reis. Angra dos Reis, iníciozinho do segundo tempo, segue perdendo 1-0 a favor do Tigres do Brasil. Bate para frente o goleiro Luiz Henrique, não pegou legal na bola. Sobe e toca de cabeça o Sanderson. Estava ali o Lipão. Agora mais recuado, se apresentando ali na faixa central do campo. Tentou o toque ali do lado esquerdo, Leandro Chaves acaba desarmado. Recuperação da zaga do americano, Gabriel sai jogando de cabeça erguida. Mas a falta que faz o Cláudio Maradona. É nesse tipo de jogada que o americano vai sentir mais a falta do Cláudio Maradona. Quando rouba a bola no campo de defesa, ligação direta. Sempre ou com camisa 9, o Cláudio Maradona, ou com o Maicon Aquino. Maicon Aquino está ali cercado por dois jogadores, não tem o Maradona ao seu lado. Cruzamento, Lipão tentou o toque no meio. Eberson girou, bateu fraquinho. Bola nas mãos do Luiz Henrique, com tranquilidade faz a defesa o goleiro do americano. Boa bola do Iago, o Lipão atacou o espaço, né? Coisa que o Jefinho não fez no primeiro tempo com tanta eficiência. Ele atacou o espaço, conseguiu chegar antes da defesa do americano e quase que o Olaria consegue a finalização boa para empatar o jogo. Falta marcada ali a favor do Olaria, mas tem bola demais em campo. Agora sim, moralizada a situação, toque do Lapaz aqui do lado direito com o Iago. Outra vez o Lapaz se apresenta para receber ali no miolo o Anthony. Tenta lançamento para o Raí. Bola passa pelo centroavante da equipe do Olaria, faz uma graça o Luiz Henrique. É tiro de meta para a equipe do americano. Não, o Anthony não, o 7 tá foi o Jefinho, tá com a 7 ali. O Jefinho saiu, cara, era o Jonathan. Com a 7 é o Jonathan, desculpa. Isso. Vai bater para frente lá o Luiz Henrique. Mais uma vez mal na bola, hein? É a segunda vez que isso acontece com o goleiro do americano já nessa segunda etapa. Foi derrubado ali o Vandinho, a arbitragem parou, marcou a infração, a falta sobre camisa meia dúzia da equipe do americano. Nenhuma pressa para cobrança ali por parte do experiente zagueiro Admilton. Temos 4 minutos e muito, quase 5 desse segundo tempo. 1 para o Olaria, 2 para a equipe do americano. Cinco minutinhos do segundo tempo, lateral para a equipe do Olaria. Vai passar pelo Raí. Admilton, meu garoto! Oh, sorte! Que saúde, hein, Admilton?
Lembrando um grande zagueiro revelado no americano, né? O Odivan. Odivan, zagueirão. Odivan fazia umas 15 dessa pro jogo, né? Bilula, que acompanhou bastante a carreira do Odivan, tá concordando aqui, né, Bilula? Pelo menos umas 15, né? Eu gosto desse estilo de zagueiro, confesso. Chegaria para a cobrança o Admilton para mostrar que também tem qualidade. Bate bonito na bola, lança lá o Maicon Aquino, consegue o toque de cabeça, a zaga do Laria rebate. O Odivan não conseguiria bater essa bola na área, não. Ele tinha menos qualidade. Olha a covardia com o Odivan, hein? Não, covardia não. O Odivan fez a grande carreira, né, cara? Seleção brasileira. É, só tem a história do comprovante de residência dele, que é genial, né? É espetacular. Ele jura que é mentira, né? Mas... É, o Bilula conhece essa história, Bilula? Olha, então, tá aí. Quando o jogo parar, a gente conta rapidinho essa história aqui. Tentativa do toque de cabeça, Gabriel fez o corte, ela sobra no peito do Iago. Tá cercado por dois marcadores, vai tentar a jogada individual assim mesmo. Chega ali pra cima dele o Vandinho. Moraliza a situação pela zaga do americano. E aí o Admilton completa o serviço, bate pra frente. Toque de cabeça. Ela fica ali nos pés do Maicon Aquino. Vandinho, protegeu legal, gira, toma o calço. Falta marcada sobre o camisa meia dúzia da equipe do americano. Reza a lenda que o Odivan um dia precisou abrir um crediário lá para mobiliar a casa, alguma coisa desse tipo, para comprar um carro. Precisava lá do comprovante de residência. E reza que ele levou uma foto dele próprio na porta de casa. Apontando, disse, apontando para a própria porta. Eu moro aqui. É. Sai para o jogo aí o time do Olaria. Aquelas histórias do folclore do futebol carioca, que ninguém nunca vai saber se é verdade ou não. Mas eu reitero aqui, o cidadão envolvido diretamente na situação, que é o Odivan, nega. Lembrando que o americano também revelou outros jogadores que passaram, né, por grandes do Rio. O americano revelou outros jogadores que fizeram sucesso, outros nem tanto sucesso assim, né, que passaram pelos grandes do Rio. Lembrando aqui do Ederson, que chegou a se naturalizar turco, jogou no Vasco, tem uma breve passagem pelo Vasco, uma breve passagem pelo Inter. O Hernani, né, que era um lateral esquerdo, canela fina, alto, magrinho, que jogou na Série B no Vasco, batia falta, né. Tinha um meia também na década de 90 chamado Pelica, né, um meia conhecido, né, no americano, né. E teve outros jogadores que fizeram sucesso além do Odivan, né? O americano revelou o Gil, né? Também zagueiro de seleção brasileira, zagueiro do Corinthians. Zagueiro hoje na China, no futebol chinês. É, um zagueiro que faz sucesso hoje, né? No futebol mundial. O Gil é nascido em Campos e revelado pelo americano. Depois foi para o Atlético Goianiense, estourou no Cruzeiro. Depois para a França, agora o Corinthians. E agora está na China, quase foi para a Copa do Mundo, né? Quase foi o quarto zagueiro escolhido pelo Tite, né? Teve algumas convocações nesse período aí. Exatamente. Já sob comando do técnico da seleção brasileira. Vai para a cobrança de falta o americano pelos pés do Gustavo. Fez o levantamento, corta a zaga da equipe do Olaria. É brigando pela sobra ali o Admilton. Corte feito pela zaga do Olaria. Tentativa de lançamento pro Lipão. Entrou para armar o Salseiro. Lindo lance. Pintou na entrada da área. Bateu pro gol. Luiz Henrique. Que jogada fez o Lipão. Você vai ver de novo. Na matada. No drible seco. De letra. Senta lá, cidadão. Cuidado aí. Não abre a boca não que vai comer grama. Por aqui volta o americano. Pintou cruzamento. Vandinho para fazer. Gol! É do americano! É dele! Vandinho! Vandinho, camisa número 6! Com um homem a menos, logo depois de uma linda jogada do Olaria, o americano vai lá e castiga. E castiga o gol não feito pelo time da casa. Jogada do Maicon Aquino, cruzamento na medida. Vandinho entrou livre, bola na trave, no fundo do gol do Gabriel. O americano volta a ter 2 de vantagem nesse começo de segundo tempo. 3 para o americano, 1 para o Olaria, aos 10ão dessa segunda etapa, Pedro Venâncio. Que jogadaça, que passe do Maicon Aquino, né? Mas mais uma vez, o Olaria com seus 3 zagueiros deixou espaço do lado. O Vandinho pisou na área e meia quando pisa na área e recebe. E meia quando pisa na área,
se o jogador do passe acerta, normalmente chega livre, né? É muito difícil um... Vamos ver, só sobre o tiro pro gol, explode no Gabriel. Diga lá, Pedrinho. O meia, quando pisa na área, quando ele entra na área, ele normalmente chega livre de marcação. Os zagueiros estão muito preocupados com quem está no comando de ataque, né? Então o Vandinho chegou no lado entre o zagueiro lateral, o Iago. Você vê o Iago embaixo no vídeo, no lance, né? E muito longe da marcação, o Vandinho chegou livre, atacou o espaço bem e tocou. A bola ainda bateu na trave, entrou caprichosamente, como diriam os narradores mais antigos, que servem de inspiração para você, né, Gonçalo? Sem dúvida. Entrou caprichosamente, mansamente, no gol do goleiro Gabriel. 3-1 americano. O americano tem muito mais poder de fogo, né? Tem jogadores que definem as jogadas. E aquilo que você falou momentos. Logo no intervalo, né? O Maicon Aquino, se ele ficar só com dois ali, ele ainda é perigoso. E foi o que aconteceu, né? Recebeu a ligação direta contra dois. Vamos ver a jogada do Lari. Iago fez bonito. Breck acabou desarmado pelo Admilton. Mudou, hein? Terceira alteração na equipe do Olaria, depois desse lance. Porque o Maicon Aquino recebe, mas trava a bola, tenta lançamento. Ela explode ali no Anthony, sai pela linha de lado. Manda ver, João. Rapidinho, saiu o número 7, Jonathan, entrou o 19, Igor. Entrando o Igor, portanto, aí a última alteração do técnico Ademir Fonseca. Agora o Ademir muda a organização do time, né? Imagino que vá para o tudo ou nada. Porque mexeu com o Jefinho e com o Brenner foi uma troca pura e simples ali de jogadores, né? Não foi uma troca de conceito. É. Agora não, agora ele vai ter um homem na frente a mais para pressionar o americano. Vamos ver como é que o Olaria se comporta. Inversão complicada, Sanderson pegou meio no bico da chuteira. Ela fica ali para o Admilton, não se complica. Joga essa bola pela linha de lado, começa tudo de novo, é lateral para o time do Olaria. Lipão cobra, deixa mais atrás com o Iago. O próprio Lipão vem aqui receber mais uma vez essa bola. Outra vez Iago. Se apresentava ali no centro do campo, La Paz, a bola chega para ele. Toque feito com o William. Mais à frente, de primeira, Eberson, bola complicada. Na primeira dele, o Igor mata bonito, bota no gramado, encara a marcação, se livra do Gustavo e deixa com La Paz. Mais uma inversão do camisa número 8 do Olaria. Dessa vez aqui para a ponta direita, para a subida do Iago. Trouxe por dentro, bom passe dentro da área, Eberson gira, tentou cruzar. Ela toca no Admilton, vai embora pela linha de fundo. É escanteio pro Olaria, você vê de novo. Bom passe do Iago, o Eberson girou com algum espaço. O Admilton conseguiu se recuperar no lance, esticou ali a perninha esquerda. Cedeu o escanteio que vai ser cobrado pelo próprio Iago ali pelo lado direito. Cruzamento no primeiro pau, corte tranquilo do Rafinha, limpando a área do americano. O rapaz ajeita ali do lado direito, Lipão. Outra vez o Iago. Matou tirando do marcador, mas o cruzamento foi muito ruim. Tira de qualquer maneira ali do campo de defesa o Gustavo, manda essa bola de volta lá para o campo defensivo do Olaria. É aquela esquerdinha que só serve para subir no ônibus, né, Gustavo? Complicado, né? Almir Oliveira está perguntando quem foi expulso. Cláudio Maradona, rapaz, aos 36 minutos do primeiro tempo. Cláudio Maradona, nada mais, nada menos que o artilheiro do americano nessa temporada. Rapaz, que lance foi esse? O rapaz deu um passe muito ruim. E o Admilton? Ei, Admilton! Ela ficou ali nas mãos do goleiro Luiz Henrique. Até furando, ele tá dando sorte hoje. Tá bem no jogo, Admilton. Tá muito bem no jogo. O Luiz Henrique acabou de cair em campo ali. Bateu pra frente e sentiu o goleiro do americano, hein? Situação complicada. Vamos ver se não é cera e tal, mas não parece. Expressão de dor ali do goleiro do americano. Gonça. Parece algo ali na região da virilha. É o músculo, João, do chute, né, doutor? Enquanto isso, daqui a pouquinho pode estar sendo processada a alteração no time do americano. Está prontinho aqui o Bruno, camisa 16, para sair o Marcos Vinícius, camisa 10. Já substituição apontada para ser feita enquanto vai sendo atendido o goleirão Luiz Henrique. Bruno Viana, que é um titular habitual aí do Josué Teixeira, hoje começando o jogo no banco de reservas ali para dar lugar ao Gustavo, já pintando na equipe do americano a primeira alteração do técnico Josué Teixeira.
segue sendo atendido lá o goleiro Luiz Henrique. A alteração vai ser processada nesse momento, a saída do Marcos Vinícius, que não quer sair, aí vai tomar cartão amarelo, não é isso, Johnny? É, deu tempo de tomar um cartãozinho amarelo, tomar um cartão amarelo ali o Marcos Vinícius. Sai até risonho ali, sorridente, né? Ganhou tempo, já estava saindo, tomou o cartão amarelo e vai ganhando mais tempo ainda, né? Ainda não saiu, vai caminhando lentamente, enquanto também é resolvido o problema lá do goleiro Luiz Henrique. Agora, já de pé ali o goleiro Luiz Henrique, só agora vai deixando o campo o Marcos Vinícius. Você está vendo aí a imagem para a entrada do Bruno Viana. 16 minutos desse segundo tempo, posse de bola do time do Olaria. O rapaz faz o toque aqui do lado direito, o Olaria volta para o campo de ataque. Passe feito com o Iago, já já o comentário do Pedrinho Venâncio sobre essa alteração no time do americano. Antony faz a inversão de jogada, bola no pezinho do Leandro Chaves. De primeiro ele deixa com o William. Se apresenta La Paz, recebe, devolve ele do lado esquerdo. Leandro Chaves vai contar com o apoio do Igor. Para onde ele vai? E aí o Igor, rapidinho, pequenininho, virou ali de frente para a marcação. Pensei que fosse encarar, preferiu o toque de lado. William tenta a inversão aqui para a ponta direita. A bola ficou um pouquinho curta para o Iago. Ele tenta proteger, faz o domínio. Vai ali para cima do Bruno Viana. Toque por último do jogador do americano. Lateral em favor do Olaria, já cobrado. Tá aí o Lipão. La Paz se desloca, recebe, lança dentro da área. Lipão, liberdade, a bola deu uma quicadinha, fugiu dele. Ele ainda brigou, Luiz Henrique. Tava ligado no lance para ficar com ela. Milagrosamente recuperado, Luiz Henrique, olha lá. Chutando e quebrando bola, olha lá. Caiu aí 4 minutos, chutou, quebrou a bola lá no ataque de novo. Tentando a ligação direta ali pro Maico Aquino. Recuperação rapidíssima, em tempo recorde aqui. Mas o americano tem muito mais poder de fogo que o Olaria no ataque, né? O Maicon Aquino é um jogador... Ele é o Maradona, né? São acima dos demais que estão em campo, né? Assim, como atacante, né? Você vê claramente que eles estão no nível acima. O Admilton, jogador com experiência na Série A. O Marquinhos, que saiu agora, o Marcos Vinícius também, jogador com experiência em Série A. E os garotos dão conta do recado. Sanderson, Gustavo... Bruno Viana, o americano tem uma mescla muito interessante. É bom, o time equilibrado, né? Abre espaço para que os jovens também brilhem, né, Pedrinho? Tem um técnico também apesar do Ademir também ter experiência na Série A, né? Mas o Josué Teixeira foi campeão, já foi campeão piauiense no River, né? Já teve passagem pelo Fluminense. Vamos acompanhar a cobrança de escanteio ali do Olaria. Lipão faz o levantamento fechado! Ela passa, vai embora pela linha de fundo. E aí o Luiz Henrique mostrou que está muito recuperado, fez uma barra ali no travessão. Você vai rever o lance, o cruzamento do Lipão. A graça lá do Luiz Henrique, ó. Tá bonzinho. Tá bonzinho. Subiu bem, foi aquela enterrada de jogador de basquete que se pendura no aro, né, cara? É, rapaz. Ele faz a ligação direta lá pro comando de ataque, buscava ali a aparição do Gustavo. Toque de cabeça do William. Falando em Gustavo, falando em americano... O que você achou dessa mexida aí, inicialmente, do Josué Teixeira, colocando em campo o Bruno ali no lugar do... No lugar de quem que o Bruno entrou, rapaz? Do Marquinhos. Do Marcos Vinícius. Eu acho que, como o americano tá com 10, ele botou sangue novo aqui para marcar o lado, para fechar o lado esquerdo. Olha onde o Bruno tá aqui. Tá fechando ali, ó. No lado esquerdo aqui. Para dar um pouco mais de perna, o Bruno tem 10 anos a menos que o Marquinhos, né? E faz uma boa competição até agora, né? Um titular habitual, como você falou. Acho que é mais para isso, né? O americano tá com 2 linhas de 4, tá bem clara a proposta do Josué. E não tá passando aperreio, não. Eu não lembro aqui nesse segundo tempo, fora a jogada do Lipão, e mesmo assim não terminou numa defesa difícil do Luiz Henrique, eu não lembro de uma defesa difícil do Luiz Henrique nesse segundo tempo. Não sei se você lembra de alguma. Não, defesa difícil não teve ainda, não. Teve bola na trave? Não teve bola na trave. Então, o americano está conseguindo controlar o time do Olaria. Consegue controlar o jogo sem a bola. Depois a bola do vai... 3-1, então, né? É, o Olaria se empolgou naquela jogada do Lipão lá, que ele deixou 2 sentados e logo depois tomou o gol. Olha lá, vamos lá.
Vamos ver o Lipão dentro da área, dividiu, o Admilton recolheu, o Lipão caiu. Não pode ter sido por ação do Admilton, que o Admilton claramente fugiu do contato. Corte feito pela zaga do Americano, lançamento lá pro Leandro Charles de peito, olha lá. Jogador de futebol aí. Lateral pro time do Laria, já cobrado ali pelo Igor. Leandro Chaves. Traz por dentro, vai conduzindo, toma o calço, falta em cima dele. Ele levantou. Levantou brabo ali o Leandro Chaves, rapaz. Tomou um rapa, Gonçalo, né? Diga, João. O futebol tem um... A paixão do futebol é cativante, né? A faixa foi colocada, né, no lugar ali corretamente, depois do primeiro gol, deu esperança. Mas depois do terceiro gol do Olaria, é só protesto do lado de lá. O pessoal lá atrás do gol ali da esquerda, realmente protestando muito contra a situação do Olaria. Gol à esquerda é o gol defendido pelo goleiro do Olaria, o Gabriel, nesse segundo tempo. Cruzamento fechado! Corte feito ali pela defesa do Americano. Lateral para o Olaria aqui pelo lado direito. Já cobrado pelo Iago. Domina o La Paz. Recomeça o jogo lá do outro lado. Quem domina é o Leandro Chaves, no círculo central. Abre o jogo pela esquerda para a velocidade do Igor. Ele para dentro da marcação do Gustavo. Faz o toque mais atrás. O La Paz. Pressionado. Consegue o toque para o Jonathan. Tentou o lançamento. Aí nem o Iago acreditou que o Bruno não fosse antecipar. Acabou que o Bruno não conseguiu antecipar. O Iago também não estava na disputa do lance. Ela foi embora pela linha de lado. Arremesso manual que vai ser cobrado pela defesa do Americano quando voltarmos da parada técnica. Jogo parado. Perto da marca dos 20 minutos desse segundo tempo. 3 para o Americano. 1 para a equipe do Olaria. Você conferindo os principais lances desse segundo tempo até aqui. Incluindo essa jogada que foi sensacional do Lipão. E logo na sequência tivemos o gol do Americano, gol marcado pelo Vandinho. O lance deu esperança para o torcedor do Olaria. Mas logo na sequência, o contragolpe puxado pelo time do Americano, Maicon Aquino fez o cruzamento e achou o Vandinho livre para fazer o terceiro do Americano. 1 para o Olaria, 3 para o Americano. Resultados de momento por essa sexta rodada da Taça Corcovado. O Tigre segue vencendo o Angra por 1-0. São Gonçalo também vai derrotando o Barra da Tijuca por 1-0. 0-0 para o Audax e Barcelona. O Duque de Caxias sai na frente do Santa Cruz 1-0. Carapebus derrotando o Artesul pelo placar de 1-0. E no Eduardo Guinle, jogo que você curte na Rádio Ferge, por enquanto, 1 para o Friburguense, 1 para o Sampaio Correia. Mandar abraços para a galera que participa com a gente, aproveitando a paralisação aí aos 20 minutos desse segundo tempo. O Arnold Júnior participando por aqui. O Ronaldo Barcelos lembrou aqui um monte de jogadores revelados pelo Americano na onda do Pedro Venâncio. Lembrou de Célio Silva. Lembrou do Léo, lateral do Santos. Verdade. Léo, da campeão brasileiro em 2002, fazendo gol na final, né? Com o Diego Robinho, campeão da Copa das Confederações em 2005, a seleção brasileira. Mais um aqui criado no Americano. O Almir Oliveira aqui chateado com o Olaria, dizendo que o ataque do Olaria é muito fraco. Concorda, Pedrinho? É difícil não concordar. É difícil não concordar. O ataque do Olaria não tem. O Raí não tem levado vantagem. Não que seja fraco, tá jogando mal hoje, né? Melhor dizer assim, a gente não pode, né? O Raí funcionou no contexto de Série D, né? E foi bem no São Raimundo, mas hoje realmente está perdendo todas para a zaga do Americano. Mesmo com um a mais, o Olaria não consegue pressionar, não consegue se impor no jogo. E o Americano é dono do jogo até agora, mesmo com um a mais, está cozinhando bem, está fazendo o que quer. Né? Dá a bola para o Olaria e fica esperando, já se encaixou um contra-ataque ali. Né? E eu acho... Parece improvável uma reação, mas o futebol é feito de coisas improváveis, né? Parecia no primeiro tempo também, no entanto, o Olaria foi lá, conseguiu um pênalti, um golzinho, voltou pro jogo, ficou com um homem a mais. Passou um certo veneno no final de primeiro tempo, o time do Americano mesmo com a vantagem no marcador. Vamos ver agora como voltam as equipes depois da paralisação, depois das conversas aí com os técnicos, o Ademir Fonseca pelo lado do Olaria. Vamos ver, Gabriel se enrolou, sobrou na área, Gustavo, pé esquerdo, bateu, foi bloqueado pelo La Paz. Ela sobra com o Vandinho, faz o toque pelo lado esquerdo para o Bruno, cruzamento por baixo, tira de qualquer maneira a zaga
com o Bruno Costa. A Buda, bom passe, Maicon Aquino tentou abrir para bater. Mais uma vez bloqueado pela marcação do Olaria. Eu dizer que é para a gente ver como voltam os times aí depois do papo com Ademir Fonseca, com Josué Teixeira, os técnicos respectivamente de Olaria e Americano. Gabriel deu um susto danado. Gabriel já não deve estar lá sendo muito elogiado por aquele torcedor que está ali atrás do gol. Falhou no gol do Cláudio Maradona na cobrança de falta aos 31 minutos do primeiro tempo. Já tinha falhado no jogo de semana passada contra o América e hoje fez isso aí, ó. Pressionado pelo Maicon Aquino, quase entregou o ouro para o time do Americano. Inacreditável o Americano ter três jogadores na área do Olaria e o Olaria ter um. Né? O Olaria não dá opção de saída de bola para o Gabriel. Claro que o Gabriel falhou, mas o Gabriel não tinha opção de saída de bola. Era só jogo longo, né? Se o Americano pressionar, o goleiro já não tem tanta habilidade com o pé, vai ser problema. Ele tem que ter pelo menos mais uma opção de passe, né? Pelo menos uma válvula de escape a mais ali para poder sair jogando, né? Claro que o Americano tem mérito também no roubo de bola, o Maicon Aquino principalmente. Mas o Gabriel não é o único responsável por isso, não. A bola tem que ter mais opções de passe. Caiu sentindo lá o jogador do Americano na disputa de bola pelo alto. A arbitragem vai paralisar agora e já pediu atendimento médico, maca e tudo mais. E no lance anterior ali, Gonçalo, teve cartão amarelo pro La Paz, camisa 8, lance anterior na falta a favor do time do Americano. Agora tá caindo por ali mais um atleta do time campista. É o Gustavo que vai ser lá atendido. Mandar um abraço aqui pro Gordinho, participando aqui com a gente. Paz no Rio, Radar do Rio, Márcio Nepomuceno, presente aqui também na nossa transmissão, Genivaldo Pereira, o Alex Siqueira. E o Arnold já desejando aqui feliz Dia dos Pais. Amanhã, né? Dia dos Pais, você, papai, que está aqui nos assistindo na TV Ferge. Um excelente dia de amanhã e todos os dias, né? Aproveite com seus filhotes, com a sua prole, com a sua cria. Feliz Dia dos Pais para todo mundo que nos assiste aqui na TV Ferge. Bola rolando novamente aos 25 minutos desse segundo tempo. Já mais uma alteração aí no time do Americano, né, João? Exatamente, a gente daqui a pouco confirma. Tá por aqui o camisa 15, Paulo Vitor. Desce o Olaria, cruzamento do Leandro Chaves, Luiz Henrique. Ela volta pro La Paz, ameaçou até o tiro, clareou pé esquerdo, bateu Luiz Henrique. Tava encoberto, bola ainda deu uma quicadinha, mas fez defesa firme o goleiro do Americano. Olha, lúcido o La Paz no jogo, viu? Muito lúcido, com boas tomadas de decisão, bons passes, acha o último passe, tem boas inversões, faz boas inversões de jogo. Já deu passe de calcanhar, que deixou o Eberson em boas condições. É um jogador bem interessante, esse camisa 8 do Olaria, tem 22 anos só, um jogador para ser visto aí por equipes de primeira divisão, né? Pro próximo ano, porque certamente tem espaço, né? Gonçalo, saiu o Gustavo, camisa número 11, para a entrada do 15, Paulo Vitor. Perfeito, João. Meteu mais uma bola no peito do Iago. Cruzamento, né? Do Iago dentro da área, Raí raspou de cabeça, ela fica nos pés do Igor, encara a marcação, Sanderson protege, o Gabriel chega ali para moralizar, ô Gabriel. Aí levanta o braço, lá fui eu, tá? Desculpa aí, gente. Pedir desculpa até pro amigo que está assistindo aqui na TV Ferro, que foi um lance realmente... O Sanderson deu o serviço todinho para ele e ele errou, jogando. Escanteio cobrado pelo Leandro Chaves, corte feito pela zaga do Americano. Igor devolve pro Leandro Chaves, a posição é legal. Ele vai lá, pela ponta esquerda foi empurrado, eu diria, mas a arbitragem diria que não, que ele só caiu mesmo de maduro, portanto segue o jogo. O Americano faz o corte e manda lá pra frente buscando o Maicon Aquino. Ele acha o Vandinho. Tenta a devolução pro Maicon Aquino na velocidade. Chegou ganhando do Bruno Costa, mas a arbitragem vai paralisar e marcar a falta do atacante da equipe do Americano. Você vai ver de novo o lance, ó. Chegou ali na trombada. Não achei falta, não. Eu também não. Achei que ele foi mais duro pro lance e o Bruno Costa foi meio mole, assim. Foi meio... achando que ia ser atropelado mesmo e foi, não, mas não foi, não. Sai pro jogo ali o time do Olaria. La Paz.
Toque à frente, domínio feito pelo Lipão. Outra vez o Lapaz, está cercado por dois jogadores. Ele faz o currupio e lança o Iago no peito. Bota no chão, tenta levantar na área. O Raí ali enxuriçando a vida do Admilton, mas a proteção tranquila do zagueiro do americano. Luiz Henrique saiu na jogada meio arriscada ali para o Paulo Vitor, que se virou bem no meio de dois. Consegue a tabela com o Sanderson. Aí é sangue novo, é jogador que acabou de entrar. Tem espaço para jogar, campo para correr, mas dá uma cadenciada. Para e toca pela linha de lado para que seja atendido lá atrás o Sanderson, que tomou a trombada. Os jogadores do americano reclamam com a arbitragem, apontam o jogador do Olaria. Gonçalo, a bronca é com o Leandro Chaves, né? Dividida ali na origem do lance. Paulo Vitor acabou tocando a bola para fora para ser atendido o jogador do americano. Agora sobra cartão amarelo para o Admilton por reclamação. O clima ficou bem tenso ali nesse momento. Muita reclamação do banco e dos jogadores do americano na jogada envolvendo ali o Leandro Chaves. Detalhe de cartão amarelo, né, rapaz? Olha, mas viu, teve um detalhe na jogada aqui de ataque do americano, que mais uma vez, o Olaria estava com dois na zaga. E o Olaria não vai devolver posse de bola não, tá? Só para o destaque. Ou devolveu. Sim. Ah, devolveu. Devolveu. O americano saiu no contra-ataque e mais uma vez o Iago não compôs a linha aqui. Olha só como fica o Clarão, olha só. Passou o Bruno Viana, que a gente viu no VT. Mas de novo, passou o Bruno Viana, ele ia ficar no mano a mano aqui. Se ele sai para a esquerda, o zagueiro ia ficar sozinho na jogada, né? E ele é mais rápido, a tendência é que ele levasse vantagem e ficasse livre. Tem um desequilíbrio, mesmo com um homem a mais, o time do Olaria tem um desequilíbrio tático. Exatamente. Aí para parar as jogadas de contragolpe do time do americano. Um coice ali na bola, o Lapaz nem pega muito nela não, mas ela chega aqui na direita para o Anthony. Tenta o levantamento, corte feito pela zaga do americano. Sai daí, seu juiz, Abuda. Tenta lançamento para a velocidade do Bruno Viana. Antes dele vai chegar ali no lance o Anthony, fazendo giro. Fazendo o jogo sair ali pelo time do Olaria. Lapaz, mais um lançamento. Dessa vez a bola um pouco alta demais para o Iago. É só lateral para a equipe do americano. Um abraço aqui para o Bruno Ramos, para o Chico Perrot. Galera que participa com a gente aqui na TV Verde, mande você também aí o seu recado, sua torcida, sua mensagem. O que você quiser aqui na caixinha de comentários da live. No Facebook da Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro. É a TV Verde levando para você todos os lances, a cada rodada, um super jogo pela Série B1 do Campeonato Carioca. Falta marcada ali a favor do americano, nenhuma pressa na cobrança por parte do Vandinho. Rafinha agora é quem se posiciona e faz o levantamento lá para o comando de ataque. Gabriel ameaçou sair, dividiu lá o Paulo Vitor, ganha pelo alto o Leandro Chaves. Passe errado. Tem Maicon Aquino na entrada da área, caiu, não houve nada com ele. Segue o jogo, segue o lance, o William tenta levar o time do Olaria para o campo ofensivo. Lipão, dessa vez aberto ali pelo lado esquerdo. Toque dado ali pelo Anthony. Ela chega na direita para o Igor, tenta devolução para o Iago. Bem acompanhando o lance, o Bruno tira de qualquer maneira, joga essa bola para fora pela linha lateral. Jogou aqui no campo de society aqui do time do Olaria. Anthony faz a inversão de jogada. 31 minutos do segundo tempo. O Olaria com pouco menos de 15 minutos, claro, sem contar os acréscimos, para buscar uma reação. Tem um homem a mais desde os 36 do primeiro tempo, mas não consegue se criar contra o time do americano. Time campeão do primeiro turno da competição, vai voltando a vencer depois de 3 jogos nessa Taça Corcovado. O Maicon Aquino serviu, o Bruno na entrada da área tentou o giro, caiu. Não houve nada com ele, apenas a bola que sobra nas mãos do goleiro Gabriel. Você vai ver de novo aí no replay. Aliás, esquece replay, porque vem Olaria na ponta direita, velocidade do Igor, fez cruzamento por baixo, Luiz Henrique. Mais um lançamento do Lapaz, hein? Mais um baita lançamento do Lapaz de 40 metros. Hein? Aproveitando a velocidade do Igor, que você vê aí, fez o cruzamento por baixo. Luiz Henrique estava esperto no lance, o cruzamento buscava o Raí não chegou na bola. O Luiz Henrique estava ali embaixo
para ficar com ela nos braços. Lançamento feito mais uma vez aqui na ponta direita. Igor acabou de fazer uma boa jogada, vai olhar no olho ali do Rafinha, preferiu o toque mais atrás com o Anthony. Gira pelo meio. Lapaz inverte de uma vez o jogo via terra e ali pelo lado esquerdo com Leandro Chaves. Eberson, estava sumidinho do jogo o Eberson, apareceu agora. Lapaz. Anthony, vai daí, Anthony. De muito longe, mandou para fora. Não faz feio, não. Zagueiro chutando assim, tá bom, né? É. Não passou vergonha, né? Não, não passou vergonha, não mandou a bola muito longe, não. O Luiz Henrique acompanhou, não teve que sujar o uniforme por isso, mas... É uma aposta que o Olaria pode também tentar fazer mais vezes, né, Pedrinho? Porque, afinal de contas, o americano tem um conforto de ter dois gols de vantagem, tem um jogador a menos, é verdade, mas... Bota suas duas linhas de quatro marcadores lá pertinho da área, fecha o espaço... Se o Olaria não tentar chutar, pelo menos, não vai sair gol daí, né? É, o americano agora transformou uma linha de 4 em uma linha de 5. Olha o Bruno Viana aqui na lateral esquerda. O lateral, o Rafinha virou zagueiro. Olha lá, eu tô contando 5 daqui. Eu tô errado? Tá certíssimo, nesse momento. É 5-3-1 do americano, só o Michael Aquino para puxar o contra-ataque lá na frente. Né? Posição legal aí do Iago. Chega dividindo com ele o Rafinha, cede escanteio para a equipe do Olaria. E agora vai tentar aproveitar a jogada de bola parada. Vai jogar essa bola para dentro da área do americano. O americano que vai fazer já já sua última alteração. Já está dando a volta ali por trás do gol. O atleta que vai pintar já já em campo pelo time de Campos. Anthony na bola, cruzamento no primeiro pau. Corte feito pelo Bruno. Lipão bateu de longe. Ele explode no Maicon Aquino. Vai sair em linha de lado. Arremesso a ser movimentado ali pelo Anthony. Toca, recebe de volta, vai para mais um levantamento, aberto, ela passa pelo Raiz, chega tocando de cabeça nela o Gabriel, alivia pela zaga do americano. Paulo Vitor, a ideia do Paulo Vitor era botar na frente para ganhar na corrida, mas... Benos a Deus, hein, Paulo Vitor. Toca essa bola direto pela linha de lado, lateral para a equipe do Laria, já foi cobrado com Lapaz. Lapaz, Lapaz. Vai jogar nossos elogios todos fora aqui, hein, Lapaz. Acabou não dando errado, não. Chegava aqui pela ponta direita o Olaria. O Igor ganha o lateral. Já cobrado ali mais uma vez com o Lapaz. Agora sim um passe mais seguro para o Eberson. Que gira de uma vez o jogo só um instantinho. João, porque vem o Olaria. Leandro Chaves ameaçou o cruzamento, trouxe por dentro. E acabou fechando a jogada. Eberson na direita. Anthony de longe. Chegando para o corte o Gabriel, lá ainda está viva. Na entrada da área, tentou olhar para um lado e tocar para o outro, Leandro Chaves, ela morreu nos pés do Rafinha. Buscava o contragolpe com o Maicon Aquino, que foi derrubado. A informação, João Oliveira. É, tá prontinho por aqui o camisa 17, o Fernando, deve sair o Maicon Aquino, camisa 7. Uma hora também cansa, né, Pedrinho? Maicon Aquino lá, todo esse segundo tempo brigando sozinho contra dois, às vezes três marcadores do Olaria, fez a jogada do terceiro gol. O jogador camisa número 7 do americano e agora é substituído. É, o Fernando que pertence ao Fluminense, fez base no PSTC e já está mostrando que alegria nas pernas ali, ó. Alegria já nas foi pernas pra dentro ali, ó. Disposição para enxuriçar, para atrapalhar a saída de bola. Ele era da base do Fluminense também, tem vínculo ainda com o Fluminense, está emprestado ao americano, né? E já fez gols também nessa temporada pelo americano, né? Então é um bom reserva ali para a dupla Maraquino, né? E deve jogar no lugar do Claudio Maradona no próximo jogo, né? O Claudio Maradona vai estar suspenso. Partida da próxima semana entre americano e Duque de Caxias em estádio ainda a ser definido. Ainda tem a Copa Rio no meio do caminho, né? O americano fazendo o jogo de volta contra o Madureira. Bate para frente lá o goleiro Luiz Henrique. Tentava o toque ali o Paulo Vitor. Corte feito pela zaga do Olaria. Copa Rio, na verdade, só lá na outra semana. Só lá no dia 22. Ô, Gonçalo, você não tá com a sensação de que o jogo... Se o jogo for até amanhã, o Olaria não vai conseguir fazer o gol? Não tem essa impressão assim, cara? O Olaria não passa a impressão de que vai conseguir reagir. Por isso que eu falava da história de chutar de longe. Mas no futebol pode me desmontar agora, por exemplo, né? É, mas não. Agora não mais.
Mas eu não sei o que, que o técnico do Olaria está esperando para botar um zagueiro de centroavante e jogar a bola para o Bumba Meu Boi, cara. Acho que é a única chance, sim, né? Tem zagueiros altos aí, bota um zagueiro lá para disputar a bola no jogo aéreo e bota o chuveirinho, cara. Não tem muito o que fazer mais, né? O Olaria já esgotou praticamente todos, já acabou com as substituições. Está tentando criar jogadas com bola longa, não está conseguindo, vai ter que chuveirar, não tem muito o que fazer, mas é claro que vai ter que tomar cuidado com o contra-ataque, mas se perder de 3-1, de 4-1, não faz muita diferença no final das contas, não, o saldo de gols, né? Não vai tomar mais do que 1-2 gols aí para tomar de 4-5, mas mas tem que tentar, né, cara? Tentar tirar a vaca que já tá no brejo, né? Vem o Fernando lá pela direita, tentou a jogada, caiu, não houve nada. Segundo a arbitragem, manda seguir o jogo o árbitro Tarcísio Pinheiro Caetano. O Olaria tenta dar uma acelerada. Pediu a falta, sofreu o Eberson. Jogo parado, posse de bola a favor da equipe do Olaria ali no campo de defesa. Rapaz, abre logo o jogo aqui pela direita com o Lipão. Na verdade é o Iago quem domina. O Lipão se movimentava ali no comando de ataque. O Iago preferiu o toque com o Igor. Na velocidade, devolveu na entrada da área, buscava o Lipão. Chega tirando de qualquer maneira, na canela mesmo, a Buda. Joga essa bola pela linha de fundo. É escanteio para a equipe do Olaria. O Olaria tenta. Não está dando muito na técnica, vai no coração, vai no chuveirinho, vai no abafa, Lipão, cruzamento, por baixo, caiu o jogador do Americano e a arbitragem vai marcar a falta dentro da área de defesa do time de Campos. Vai todo mundo para a área e o cruzamento vem por baixo. Eu ia destacar exatamente isso, Pedrinho Venâncio, porque o Olaria praticamente ao longo de todo o jogo teve algumas bolas paradas ao seu favor aí para jogar na área do Americano e que eu me lembre, não acertou nenhuma. Nesse segundo tempo, com certeza, nenhuma. É, o primeiro tempo teve o lance que originou o gol, que foi uma bola parada do Leandro Chaves, que o zagueiro cabeceou e sobrou. O Luiz Henrique fez uma belíssima defesa. Verdade. E aí no escanteio saiu o lance do pênalti, né? E aí foi o gol. Mas mesmo o lance do pênalti foi uma jogada... Foi um cruzamento ruim também. Foi um cruzamento ruim que deu certo, né? Que foram não dois, sei se eles estão tentando, de repente, de novo repetir o mesmo lance. Não é mais fácil acertar na Mega Sena, né? Do que esse do lance assim, né, cara? Aliás, você jogou na Mega Sena essa semana? Não, não joguei, rapaz. Infelizmente, não. Você já ganhou na quina, não? Acertou assim? Não... Nada, nunca cheguei nem perto. Meu normal é o zero ponto. Eu fiz dois ternos uma vez, cara, mas eu parei de jogar e hoje eu não acerto mais nem nada. Nem que eu fosse no alfaiate. Sai pro jogo aqui o time do Olaria. Já recupera o Americano, toque do Vandinho aqui pelo lado esquerdo. Rafinha. E fiquei indignado porque os dois ternos se complementavam, faziam a cena, né? Tem que ver isso aí. Toque feito pelo time do Olaria. Eberson, Igor, atrás, com La Paz. Vai para o lançamento longo, lá na ponta esquerda, buscando a movimentação, a aparição do Lipão. Tudo no aumentativo. Antony inverte de uma vez o jogo, pela direita com o Iago, chega antes do Bruno, se livra da marcação, faz o toque, complicado, desvio de peito ali no miolo, aí chega tirando de bicicleta ali o Vandinho, se enrosca com ele o Igor, La Paz abre outra vez o jogo, na direita pro Iago, tenta o cruzamento, ele explode no Rafinha, volta ainda pro Iago, na linha de fundo, cruzamento fechado, sem desvio, bola que vai direto na rede pelo lado de fora, é só tiro de meta para a equipe do Americano. 41 minutos do segundo tempo. O Americano vai consolidando uma vitória aí para acabar com essa série de três jogos ruins pela Taça Corcovado. Vem embalado, evidentemente, pelo jogo de meio de semana na Copa Rio, onde fez 6-2 sobre o time do Madureira. Mesmo com um homem a menos, conseguiu um gol aí no segundo tempo para ampliar a sua vantagem. Vai vencendo o jogo por 3-1. Vai encostando nos líderes. Logo após o fim do jogo, a gente passa para você a classificação de momento nessa sexta rodada da Taça Corcovado. E o Olaria, com a derrota, vai se aproximando da zona de rebaixamento, vai ficando em situação periclitante o time aqui da Rua Bariri. Falta marcada ali sobre o Paulo Vitor, vai gostei, ter bola para jogar na área. Dessa palavra, periclitante, cara. É verdade. Gonçalo Luiz também é cultura, também, cara. Também, cara. Li muita enciclopédia quando era garoto. Leu Aurélio também, né? Periclitante, né? Periclitante. Dicionário Aurélio? Sim.
Nem era o Aurélio que eu consultava mais quando eu era criança, não. Tinha um outro lá que era menorzinho, que eu já... Você era mais preguiçoso, né, cara? É, bastante. Vem bola na área aí do Olaria. Será que vem mesmo? Bola na área do Olaria? Vai ter que vir, né? Porque ninguém se aproximou lá. Tentativa do cruzamento do Sanderson por baixo. A zaga rebate, a lateral para a equipe do Americano. Quase 43 minutos desse segundo tempo. Fernando. Tenta a jogada ali para cima de dois. Briga. Tenta. A bola está viva. E saiu. Ou não, a arbitragem parou e marcou a falta ali do Fernando. Disse que puxou o jogador do Olaria. Já cobra rapidamente o time da casa. Tenta trazer a pelota para o campo ofensivo. Anthony. Lançamento feito comprido aqui para o campo de ataque. O Igor tenta proteger, é muito menor do que o seu marcador. Chega o Bruno, bate para frente. Ela sobra nos pés do Iago. O jogo vai se aproximando de sua reta final. Juizão levanta a mão inteira espalmada aí, hein, Johnny? É, rapaz, parece 5. Vou confirmar aqui, é 5 minutos. 5 minutos de acréscimo nesse segundo tempo. Vamos com o jogo até os 50. La Paz. Marcado pelo Fernando, acabou desarmado. Jogo que segue, não houve falta. Vai o Fernando para cima da marcação. Encarou, trouxe por dentro o Bruno. Costa chega moralizando. Senti que faltou um pouquinho de fome de gol pro Fernando. Olha só. Jogador magrinho, levinho, que acabou de entrar, cheio de gás ainda. Veio ali na passadinha lenta, o William entrou na frente dele, depois ele ainda driblou para o lado errado, chegou a cobertura do Bruno Costa. Faltou um pouquinho mais de fome de gol aí para o camisa 17 do Americano. É, se ele sai para o outro lado, a impressão que eu tenho é que o William, como se diz lá na minha terra, ia ter que chamar o táxi para pegar ele, porque não ia achar não. Não ia achar não. Na velocidade ele ia perder. Americano perdendo chances aí, perdendo possibilidade de construir uma goleada, né? Com um a menos em 60 minutos de jogo, pelo menos. Você conferiu aí, confirmado, portanto, 5 minutos de acréscimo nesse segundo tempo. O Bruno vai tentar enxuriçar a vida do xará dele, o Bruno Costa. Melhor para o zagueiro do Olaria. Gira, sai para o jogo. Toque com o William. Fernando fez a pressão, mas o William saiu legal ali com o Anthony. E a faixa que foi virada de cabeça para baixo, depois de cabeça para cima, agora vai sendo recolhida antes mesmo do apito final. Lá atrás do gol do Olaria. Anthony, pelo miolo com o La Paz. Faz o toque com o Igor. Entrou ali, deu um pouquinho mais de velocidade para o ataque do Olaria, mas não conseguiu grande coisa. Eberson conseguiu dominar, ajeitou, Lipão bateu por cima do gol, é só tiro de meta para a equipe do Americano. Finalmente conseguiu chegar dentro da área o Olaria, trocando passes, o Eberson no passe, o Lipão na conclusão, não pegou legal na bola, mandou por cima do gol, tiro de meta favorável à equipe do Americano. É, jogada interessante do Eberson, que também é um jogador lúcido, assim, um jogador que sabe tocar a bola, chega quando a bola chega no pé ele não se apavora e tal. Deu uma sumida nesse segundo tempo, né? É, ele não tem intensidade, né? Tá com 35 anos, já é um outro jogo, mas vem cruzamento, toque de cabeça do Admilton. Sanderson. Chegaria o toque por último do Lipão, lateral para a equipe do Americano. Mas, Gonçalo, nós estamos com 46 do segundo tempo. Eu não lembro de você ter falado o nome do Raí no tempo inteiro aqui. Até falei o nome, mas realmente não viu a cor da bola o Raí nesse segundo tempo. Gonçalo. Fala, João. Para ser mais preciso, você falou o nome dele numa bola que ele não chegou. Né? No cruzamento no comando ali de ataque, ele tentou fechar e não conseguiu chegar na bola. É por aí. Só tiro de meta lá para o goleiro Gabriel agora cobrar. Já vamos com quase 47 minutos desse segundo tempo. Uma prova da inoperância, né? Ou da falta de periculosidade do ataque do Olaria ao longo de toda a segunda etapa, mesmo com um homem a mais em campo. Vai ter muita coisa para ajeitar, para corrigir. A gente lembra mais uma vez, né? O time do Olaria veio sendo montado, o elenco inteiro sendo construído
com a competição em andamento. O pessoal do futebol do Olaria trocando pneu com o carro andando nessa Série B1. Iago agora fez um lindo lance para cima do Bruno e bateu pro gol. Mandou para fora. Se não teve efetividade, se não teve muito perigo o ataque do Olaria nesse segundo tempo, teve pelo menos esse lindo lance do Iago. Entortando e deixando sem pai nem mãe o Bruno Viana, que se ficou até sentindo no lance. A Lima tá mancando. A beça o jogador do Americano. Ah não, migué, tomou o drible, ficou com vergonha e aí deu aquele miguezinho, já tá bom, já tá bem de novo ali. Normal, tomar o drible faz parte, levantou. Bruno Viana também é um bom jogador, né? Mas não tá sentindo não, tá ali bem. Lipão, levantamento, bola nas mãos do Luiz Henrique. 48 minutos, o jogo vai se aproximando dos seus instantes finais aqui na Rua Bariri. O Americano vai conquistando uma vitória, vai chegando a 11 pontos conquistados nesse segundo turno do Campeonato Estadual da Série B1. E olha que o Americano já venceu o primeiro turno, venceu a Taça Santos Dumont. Final contra o Tigres do Brasil. Gol do Maicon Aquino, 1-0 para a equipe do Americano. Conquistando o título do primeiro turno, já se garantindo nas semifinais do Campeonato Carioca da Série B1, mas vai tentando aí também fazer boa campanha e chegar longe nessa Taça Corcovado, segundo turno. E aí, fim de jogo! Apito final do árbitro Tarciso Pinheiro Caetano, vitória do Americano na Rua Bariri. 3 para o Americano, 1 para o Olaria, na casa do adversário. O Americano sai de uma série de 3 jogos sem vencer na Taça Corcovado. Conquista os 3 pontos, fazendo 3 gols sobre o time do Olaria, 3 para o Americano, 1 para o Olaria. E com muito mérito, diga-se de passagem, do time do Parque Tamandaré, lá em Campos. Fez 2-0, o Olaria chegou a reagir no primeiro tempo, fazer 2-1, diminuir em cobrança de pênalti do Eberson. O Cláudio Maradona foi expulso e ainda assim, no segundo tempo, com 1 a menos, o Americano foi quem ampliou a sua vantagem, fechando o jogo com 3-1 no placar. O trabalho de reportagem na saída dos jogadores com o repórter João Oliveira. É isso aí, Gonçalo, aqui com o Edmilton, participou bastante nessa partida. O time começou bem, 2-0, depois da expulsão, o Olaria reagiu. E no segundo tempo, muita inteligência para manter o resultado, ampliar e depois manter. O Americano volta a vencer e fora de casa, né? Agora os papéis se inverteram, né? Antes estavam falando que eram 3 jogos sem vencer. Agora são 3 sem perder. 2 empates, 1 vitória, são 3 sem perder. Mas tem que parabenizar o trabalho do professor Jesué junto com a sua comissão e dos jogadores, cara. Nós temos um grupo pequeno, mas muito qualificado. Mostramos nesse jogo que o nosso grupo é muito forte. Até conversei com o árbitro do jogo agora, o Tarcísio ali, que no meu modo de vista ali, eu achei que não foi pênalti. A bola bateu, acho que aqui do lado do Rafinha ali. Ele falou que se errou, pediu desculpa ali. Mas contra nós, ele errou acho que 2 vezes. Lá em Madureira também ele deu um pênalti que não foi. Mas faz parte, é ser humano. Estou muito feliz em voltar a vencer e dar continuidade no grande trabalho que a gente tem feito. E essa tranquilidade de vencer vários jogos fora de casa no campeonato, como é que você explica isso? Pois é, cara, ali antes do jogo, acho que foi o que eu comentei com o pessoal ali, que nosso time ainda não perdeu fora de casa, né? É o trabalho, cara, o trabalho que a gente vem fazendo. A gente fala que a gente tem que jogar dentro de casa, como a gente joga fora também, para frente, não dando espaço para as equipes, e esse está sendo nosso diferencial. Okay, obrigado, Admito, parabéns ao Americano, mais uma grande vitória no campeonato, 3-1 para cima do Olaria aqui na Rua Bariri. Valeu, João Oliveira, trazendo a palavra do experiente zagueiro Admilton. Hoje contente aí com a vitória do time do Americano, fora de casa, na Rua Bariri, pelo placar de 3-1. Vou colocar na tela para você os resultados dos jogos agora já encerrados por essa 6ª rodada da Taça Corcovado. O Audax derrotou o Barcelona em Moça Bonita, 1 para o Audax, 0 para o Barcelona. O Duque de Caxias venceu o Santa Cruz em casa no Marrentão. 1 para o Duque, 0 para o Santa Cruz. O Barra da Tijuca conseguiu arrancar um empate. Teve perdendo aí durante boa parte do jogo. 1 para o São Gonçalo, 1 para o Barra lá no Alzirão.
Um jogo que você curtiu na Rádio Ferge. O Sampaio Correia conseguiu a vitória sobre o Friburguense fora de casa. 1 para o Friburguense, 2 para o Sampaio Correia. Aqui, Americano 3, Olaria 1 na Rua Bariri. O Tigres venceu o Angra dos Reis em Los Lares por 2-1. Carapebus e Arte Sul ficaram no 1-1 lá no Ferreirão. Amanhã, às 3 da tarde, no encerramento dessa sexta rodada, no Alzirão, Itaboraí recebe o América. Em Moça Bonita, o Bom Sucesso manda seu jogo contra o Gonçalense no Atílio Marotti, em Petrópolis. Serrano e Serra Macaense fazem também jogo por essa sexta rodada da Taça Corcovado, segundo turno da Série B1. Rapidamente, tentar trazer para você aqui as classificações. No grupo A, o Sampaio Correia é líder com 16 pontos. O Americano, com um jogo a mais que o América, que joga amanhã, chega a 11 pontos, assume nesse momento a segunda colocação no grupo A. O América, como eu disse, um jogo a menos, tem 10 pontos. Também, junto com o Angra dos Reis, é outro com 10. Depois, Arte Sul e Barra da Tijuca com 8. Serra Macaense tem 7. Gonçalense tem 5. Barcelona tem 3. Santa Cruz é o Lanterna, com um pontinho conquistado. No grupo B, Audax Rio é o líder. Com a vitória de hoje, vai a 13 pontos. O Bom Sucesso está ali empatado com o Duque de Caxias na segunda posição. Mas o Duque de Caxias tem um jogo a mais. Jogou hoje, o Bom Sucesso só joga amanhã. As duas equipes com 11 pontos. O São Gonçalo é o quarto com 10 pontos. Depois, tem Itaboraí com 7. Olaria com 5. E 4 equipes com 4 pontos, Friburguense, Tigres, Carapebus e Serrano. Na classificação geral, o Americano segue isolado na liderança com 33 pontos, seguido pelo América com 30, Sampaio Corrêa com 29, Barra da Tijuca com 28. E depois, na briga ali por esse G4, pode ser G3, pode ser um monte de situações aqui, mas ainda a serem definidas com a conclusão desse segundo turno. Temos na briga de São Gonçalo com 26 pontos, também com 26 o Duque de Caxias, o mesmo número de pontos do Audax Rio. O Bom Sucesso está em oitavo, mas tem 25. O Serra Macaense tem 24, o Tigres do Brasil tem 22. Muita água para correr ainda nessa briga pelas vagas ali perto do topo dessa classificação geral. Mas lá embaixo a situação do Olaria se agrava. O Olaria, com a derrota, se mantém com 12 pontos. Fica ali pertinho do alcance da mira do Barcelona, do Santa Cruz, do Serrano e do Carapebus. O Olaria nesse momento 16º na classificação geral, o Barcelona em 17º com os mesmos 12 pontos, e na zona de rebaixamento, nesse instante, Santa Cruz em 18º com 9 pontos, o Serrano também com 9 pontos, que joga amanhã, e o Carapebus, lanterna, isolado da competição, com 5 pontos. Pedro Venâncio, grande vitória do Americano fora de casa, demonstrando o poderio do time que já venceu a Taça Santos Dumont, primeiro turno do campeonato, aqui na Bariri. 3 para o Americano, 1 para a equipe do Olaria. Grande vitória, vitória até certo ponto tranquila, não fosse pela expulsão do Cláudio Maradona. O placar poderia ter sido até maior, mesmo sem o Cláudio Maradona. O Americano jogou mais de 60 minutos com um jogador a menos e não foi importunado. A defesa do Americano se portou muito bem, o Ademilson foi muito bem. O Gabriel deu umas pichotadas ali, mas segurou bem, defendeu bem. Ele deu uma pichotada ali no lance de escanteio, perdeu um mano a mano aqui com o Lipão e tudo mais, mas se portou também bem. Né? Os laterais saíram um pouco, o Americano se fechou em duas linhas de 4 e no segundo tempo até em uma linha de 5 com outra de 3. E o Michael Aquino é realmente um jogador acima da média no ataque, um jogador decisivo. Realmente fez a diferença. Quando o Olaria dava pinta de que ia reagir, ele descolou um passe para o Wanderson, para o Vandinho, né? Fazer o terceiro gol e praticamente decretar o placar final. O Olaria perdeu força a partir dali, o Americano se fechou, o Olaria ficava batendo na parede, sem força ofensiva. O Raí realmente não foi bem no jogo. O Eberson sumiu no segundo tempo. O Lapaz acertou alguns lançamentos, mas também não chutou tanto de fora da área, chutou só uma vez. No final, o Olaria estava dependendo dos chutes do Anthony, que é zagueiro, né? E realmente aí não dá para querer muita coisa no jogo, né? Americano soberano no jogo, o Americano é mais time, tem jogadores num momento melhor, mereceu vencer e está numa boa caminhada rumo a pelo menos, né, chegar na semifinal como primeiro colocado no geral da Série B1. Embora já esteja garantido lá pelo título da Taça Santos Dumont. Até a Yannis Genásio, não sei se eu falei alguma coisa diferente disso aqui, Yannis, mas tá lembrando aqui, 2-1 pro time do Americano na final da Taça Santos Dumont contra o Tigres do Brasil. Gols do Maradona e do Maicon Aquino.
Vamos colocar na tela para você jogos da próxima rodada da Série B1. A Taça Corcovado segue. Na sétima rodada teremos os seguintes enfrentamentos. Quarta-feira, dia 15. Todos os jogos na quarta-feira, dia 15. 1 às 10 horas da manhã, Barcelona e Olaria, aqui mesmo, na Rua Bariri, onde as duas equipes mandam os seus jogos nessa Série B1 do Campeonato Carioca. Depois, às 3 da tarde, teremos Serra Macaense e São Gonçalo no Moacirzão, no Jair Toscano, em Angra dos Reis. O Angra recebe o Friburguense, no Nivaldão, Arte Sul e Bom Sucesso, aqui na Bariri. Quem quiser, já fica de Barcelona e Olaria para assistir Santa Cruz e Tigres do Brasil. No Giulite Coutinho teremos América enfrentando o Serrano, o Barra da Tijuca pega o Carapebus em Conselheiro Galvão, o Sampaio Corrêa recebe o Aldax no Lourivaldão, o Gonçalense pega o Itaboraí em jogo, claro, no Alzirão. Americano e Duque de Caxias fazem esse duelo aí, que não será no Ângelo de Carvalho, né? O Ângelo de Carvalho foi interditado, não vai poder receber esse duelo entre Americano e Duque de Caxias, situação ainda a ser definida com mais propriedade pela diretoria do Americano. O Duque de Caxias já definiu que vai mandar os seus jogos em Nilópolis na sequência aí da Série B1 do Campeonato Carioca e também enquanto estiver participando da Copa Rio. Agradecer aqui a participação do Pedro Venâncio, ao João Oliveira no trabalho de reportagem, a você que ficou ligado com a gente ao longo de toda essa transmissão da vitória do Americano sobre o Olaria aqui na Rua Bariri. 1 para o Olaria, 3 para o Americano. Vitória importante para o Americano, que se coloca ali entre os líderes do Grupo A dessa Taça Corcovado. Derrota dura para o time do Olaria, que se preocupa ainda mais com a situação de tentar se livrar do rebaixamento. A você que ficou ligado com a gente, um forte abraço e até a próxima transmissão da TV Ferj, a casa do futebol carioca.